Bom dia, caros CryptoLovers, CryptoEntusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 312, neste 7 de outubro de 2022. Bom dia, galera, bem-vindos. Já queria deixar um salve aí, Thales Andrade, 12 meses, meu caro, um aninho, né? Um aninho minerando bloquitos, tamo junto. Moura Zor XD, obrigado pelo follow, viu? Quem chegou cedo aí no chat? Deixa eu ver aqui. Edilson, sextou, meu caro, sextou, povo de Ratanavá. Putz, mano, esse bot tá totalmente dominado. Sr. Botoshi comprou uma Ledger nova? Ah, parabéns, Sr. Botoshi. É bom dia. Renan Ferreira, bom dia. Thales Andrade, bom dia. Afonso Neto, bom dia. NAC tá por aí também. Bom dia, NAC. Bom dia. Quem mais? Thales Andrade. Quem mais tá chegando? Thiago BTT já tá por aí. JSO Lemos, obrigado pelos 2 meses, cara. Valeu pela força, obrigado pelo apoio aí. Ao trabalho, obrigado pela força, tamo junto. Quem mais? Tá por aí? Edu Hirata tá aí já, Gabriel Soares, André Julião. Welber, bom dia. Renê Siqueira, bom dia, meu caro. Conseguiu chegar na live cedinho? Tamo junto. Valeu aí pela força. Quem mais? André Julião falou, estamos na segunda semana do curso de blockchain na Universidade de Nicosia. Material sensacional, state of art. Ah, pois é, André Julião. Né, vocês estão tendo aula com quem entende lá, né? O homem. Haas, bom dia, meu caro. Balestro também já tá por aí, bom dia. Bom, galera que tá chegando aí, né? Já se prepara aí, tá ligado, né? Chegou cedo, jarra de café com Red Bull. Não é Bourbon, não. Com Red Bull aí. Vamos junto que tem bastante conteúdo e hoje a gente vai tentar terminar aí o nosso watch party lá do filme que a gente tava assistindo, né? Vocês lembram? O Grande Reset. Então eu vou passar pela pauta rapidinho e vamos ver se a gente consegue terminar nosso filme hoje, né? Eu tenho um outro filme que eu trouxe como segunda opção, que é... Na verdade, é um painel, né? É um podcast da galera comentando sobre a treta do Credit Suisse. Só que é um vídeo de mais ou menos uns 50 minutos e ele tá todo em inglês e não tem legenda. Nem no YouTube, não tem legenda automática, não tem legenda. E o Grande Reset tá dublado em português aí pelas nossas lendas do ecossistema Bitcoin brasileiro, né? Um monte de gente participou aí. Da tradução, inclusive tem membros do bloco aqui que participaram lá da dublagem, não da tradução, mas da dublagem, né? Reni Siqueira mandou ali, ó, pior que provavelmente no mesmo time zone que eu, já tô no meio da tarde. Ah, você tá tarde? Onde você tá, meu caro? É, eu tô aqui, tô mais dois. É, não, mais, do Brasil é mais seis. Mais três. Eu tô mais três aqui. Boa tarde, Bitburger. Boa tarde, bem-vindo aí, galera que tá chegando. Takushi também. Você tá na Ucrânia, mais três. Tamo junto, então, Reni. Tamo junto. Ô, cara, depois manda as news aí, né? Putz, o Zelensky mandou uma pra OTAN ontem lá, que se for real, pô, cara, desnecessária, né? Pedir que os caras respondam à Rússia com poder nuclear. É tipo, o primeiro que apertou o botão, acabou o mundo, né? Acabou o mundo. Tipo, mas aí onde vocês estão? Tô na Ucrânia, tá na Estônia, tá perigoso. Cara, se apertar o botão da bomba nuclear, não vai fazer diferença nenhuma onde a gente tá. Não vai fazer diferença nenhuma, tá no Brasil, tá apesar que talvez sobra... Imagina só que de repente numa guerra nuclear... O único país que vai se salvar é o Brasil, cara. Talvez o Uruguai. É capaz nem o Brasil, o Uruguai ainda, né? Uruguai. Se salvar. Eu não sei. O sul do Brasil, Uruguai. Tá lascado, né?
Se alguém apertar o botão, a gente se encontra logo. A gente vai fazer um after party, né? Um after party cripto, né? Em outro lugar. Em outro, pra quem for o mesmo lugar que a gente, né? O meu caminho é lá. Eu já sei pra onde que eu vou. E o resto, tem uma galera que vai pro céu, né? Eu fechei as portas. Paciência. Paciência. É, alguns vão pro Morning Heaven, né? Cripto. Infelizmente, eu fechei as portas. Não vai ser. Vou ter que encontrar a galera. Galera boa não vai pra lá, né? É foda, é foda. Mas, sem mais delongas aqui, ó, assim que chegamos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, comemorativa de lançamento aí da Ledger Nano S Plus, que eu consegui garantir 5 para o bloco. Foram apenas 10 mil unidades produzidas e esgotadas. Não tem mais, não tem mais. Aqui tem aqui. Aqui tem aqui para você ganhar no Morning Crypto, desde que seja membro do bloco. E para se tornar membro do bloco, você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. Este mesmo Amazon Prime que você já tem. E se não tem, vai ter, porque são 30 dias de graça no Brasil aí para assistir The Boys, né? E você aproveita e dropa ele aqui. E além disso, ele te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. E aqui na live, quem é membro pode se inscrever tanto pela Twitch quanto com a Amazon Prime. Você tem aí... Nossa, até viajei. Você tem aí acesso a sorteios exclusivos. Você minera bloquitos mais rapidamente. Tem mais chances de ganhar nas apostas, nos sorteios aí, né? Que aí sempre tem mais uma chancezinha a mais. E o mais importante, não toma ad na cara o tempo todo. Essa parte parece ser lucrativa, né? Parece que o custo-benefício aí passa a valer a pena. Não toma ad na cara, né? Não fica aí tomando ad na cara. Ó, o Edilson já tá azaralhando o bot desde cedo. Tem uma relação de amor e ódio aí com esse bot. Meu Deus, Edilson. Meu Deus. Você quer ir pro Morning Heaven ou Deep Crypto, né? Pois é. Pois é. Então, é hora do Paga Marreco. Pera aí, deixa eu ver se o Paga Marreco tá certo aqui, que eu fiz cagada aqui no... Ah, mano. Qual que é o nome da moeda, mano? É aquela moeda estranha de ontem lá? Deixa eu esqueci de colocar ela aqui no CoinMarketCap. Casper. Essa moeda, Casper. Casper, então é Casper. Então, agora sim, Paga Marreco. Então vamos lá, a gente ficou de ver a variação do CSPR, que é Casper, se estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 1.579 bloquitos de 7 participantes aí que estão acreditando na moeda, né? 43% achou que estaria positiva, 57% achou que estaria negativa. Então que rufem os tambores e vamos descobrir já em que pé que ficou com a Casper. Positivo, nossa, 10% positivo, a galera. Eu não tava. Nossa, mano, olha o que é coisa. Isso é pump, mano. É puro suco de pump dump. Puro suco de pump dump. A desgraça da moeda tinha caído já e já pamparam de novo, né? Moeda de cassinão. Moeda de cassinão. Toma aí, então. Casper, positivo. Quem apostou em positivo se deu bem, quem apostou em negativo se deu mal. Então, oh, nossa, 57%. Paga Marreco. Passe os seus bloquitos. Ah, e pra avisar, ó, quem der um rolê lá no meu Instagram, eu abri uma caixa de perguntas lá pela primeira vez na vida. Eu nunca tinha feito antes, tá? Deixa eu até passar o recado, que eu esqueci. Eu nunca tinha feito. Ah, o winning option ganhou, positivo. Ó, que legal, eu nunca tinha visto a tela, né? Nunca tinha chegado nela. Então, olha só, eu nunca tinha feito caixa de perguntas antes, primeira vez. Aí resolvi fazer, né? Resolvi fazer por influência do time de marketing que disse que eu tenho que fazer. Aí tem que fazer, a gente faz. Faz com medo. Não vou mentir pros senhores. Faz com medo, porque eu conheço o bloco. E eu conheço os amigos, brother, conheço também.
conheço a galera do bloco. Eu sei que a chance de dar certo é, normalmente é muito próxima de zero. Mas eu fiz. Teve pergunta esquisita? Teve. Não vou negar pro senhor, né? Mas eu publiquei a grande parte das respostas lá, estão todas lá. Chegaram mais perguntas esquisitas? Chegaram. Não vou mentir pro senhor também. Mas depois eu respondo as outras esquisitices que o povo mandou. Então, se você quiser ter qualquer pergunta, eu deixei aberto, tá? Eu falei, pergunta qualquer coisa aí. Aí tem também, né? Puta, streamer é burro, né, cara? Deixa aberto desse jeito, é pra tomar. Mas tá lá. Tá em aberto. Quem tiver perguntas, quaisquer umas, perguntaram sobre a Estônia, exercícios de futurologia, perguntaram sobre Vitalik, perguntou sobre cripto em geral, Bitcoin. Cara, tem um monte de pergunta legal lá que eu já respondi. Então, quem tá assistindo a live aí, se quiser participar da brincadeira, dá um pulo, um corre lá no Insta, e a caixa de pergunta tá aberta ainda lá, tá em tempo. Dá pra deixar sua pergunta lá, eu vou responder mais tarde. Tá? Então, tá avisado. Só zoeira a caixa, né? Pois é, Edil, só zoeira. Mas ficou legal, eu gostei. Quando você saiu de Ratanabá, porra, velho, pois é, eu respondi essa aí. Foi você, é coisa sua isso aí, né? É coisa sua isso, eu respondi. Ed tá virando influencer. Cara, o pior é assim... Eu sou o tipo de influencer que quem seguir o influencer tá fudido. Desculpa o termo. Dá, nem entra nessa, né? Não foi você? Sei lá, perguntaram. Mandaram essa lá, Bitburger. Eu respondi exatamente essa pergunta lá. Exatamente essa. Pois é. Influed, é mais pra fluid mesmo, é gripe, né? Pegar um influed aí, você pega uma gripe e falece, né? É, aí você parte desse mundo para um possivelmente melhor, acredito eu. O Sr. Botoshi tendo uma relação de amor e ódio com o Sr. Bitburger, né? Tô vendo. Bom, sorteio de Bitcoin de hoje vai acontecer no final da live. E vai ser na base do QR Code. Então esteja preparado. Vocês viram que eu não fiz a cagada de já botar o QR Code na tela hoje, né? Então, sem QR Code na tela, vamos lá para a pauta. Pauta de hoje. Vamos falar de governos reguladores, mercado. Vamos falar de Noruega. Vamos falar de Coreia do Sul. Vamos falar de Celsius F. A da Celsius foi, mano, zoada. Vou trazer. Eu trouxe pra vocês, mas eu vou falar, sinceramente, foi zoada. Foi a lá Mt. Gox essa aqui. Foi horrível, horrível, horrível. Exposed, né, galera? Tem MakerDAO, tem Marathon, tem BNB. Nossa, é só F. BNB também F, né? E F, nossa, tem... Nossa, essa aqui foi grave também. Ethereum Classic, mano, teve uma treta lá com o Charles e ele deu uma trollada no Ethereum Classic. E não foi uma trollada pequena, não. Foi uma trollada monstruosa. Monstruosa. E aí a gente vai pra nossa Watch Party terminar de assistir o grande reset aí. A gente vai ver isso aí. Vamos começar falando da Noruega rapidinho. Ah, bom, na Noruega... Desde 2016, eles tinham uma redução na taxa de consumo de energia elétrica para os data centers. Tá? Embora o artigo aqui da Cointelegraph fale que é para os Bitcoin miners, é porque os Bitcoin miners, os mineradores, eles se incluem, eles estão incluídos aí no conceito de data center. Porque, na verdade, é o que é, né? São data centers. E aí, a Noruega, principalmente por causa dessa crise energética aqui da Europa... aumento do valor da energia e tal, o que eles fizeram? Foram lá e cortaram esse subsídio, né? Esse descontão aí no preço da energia elétrica. E nessa brincadeira, por óbvio, as mineradoras, que são data centers, também vão sofrer com isso. Então os caras estão propondo aí que os data centers em geral, e aí não é só ele, não são só eles, né? Data center da Amazon, se tiver na Noruega, lascou. Data center da Google, se tiver na Noruega, lascou.
assim como os outros data centers, né? Eles tratam como data centers. Então eles vão, data center não vai mais ter desconto no, na energia elétrica, vai ter a energia normal. Vamos ver como que vai ficar, se vai ter debandada aí das mineradoras da Noruega ou não, né? E uma coisa interessante é que algumas mineradoras de Bitcoin lá na Noruega, de acordo com esse artigo da Cointelegraph, estão utilizando energia renovável. Estão utilizando energia renovável e contribuem para 0,74% do hash rate total. Meu, isso é super positivo, né? Super positivo. De acordo aí com os dados aí da Cambridge Bitcoin Electricity Consumption Index. O nome longo, hein? Miojo, bom dia, Miojo. Bom dia. Bom dia. Então é isso aí. Noruega cortou os descontos, cortou o subsídio, cortou a festa, né? Dos data centers. Ai, putz, que é isso? Coitado do Dove, mano. Olha o Bote falando mal do Dove aí. Que tá acontecendo? Quem que ensinou isso pro Bote? Eu vou ter que banir o Edilson e o Bote. É isso, né? O Dove vai ter um infarto. Pois é, pois é. Você tá de brincadeira. Quem que ensinou isso pro Bote? De onde que esse Bote aprendeu isso? Vocês estão de brincadeira aí no chat. Se eu pegar falando mal do Dove, não vai ser nem strike, vai ser ban direto. Tá? Esteja avisado. Ó, produção. Produção e moderadores aí. Tá autorizado, hein? No mínimo, 10 minutos aí, ou ban. No mínimo, 10 minutos de silêncio pra ficar no cantinho pensando. Ou ban, viu? Falando mal do Dove aí. Tá autorizado. Vai lá e desce o dedo. Desce o dedo, tá? Desce o dedo. Isso inclui quem provoca o Bote pra falar a besteira do Dove aí. Né? Se tem um cara que, mano, que tá muito longe de ser shitcoinheiro, é o senhor BitDove, mano. É o senhor BitDove. Né? Aprontou aí pra cima do Dove. Aprontou pra cima do Dove. É ban, mano. Se tem um cara que eu não vou aceitar, é esse aí. Vai ser ban. Então, o Dove, o Takushi perguntou, o que é Dove? O Dove é um cara, é o BitDove, é o ursão lá dos bitcoinheiros, né? É um cara que, mano, o que ele fez de tutorial sobre o Bitcoin, o que ele fez de review de equipamentos, wallets, tem uma porrada de coisa no ecossistema do Bitcoin, não tá no mapa. O Dove tem uma contribuição monstruosa pro nosso ecossistema, o cara produziu muito material bom sobre Bitcoin. Então, assim, é inaceitável. Nem sem piadinha aí. Sem piadinha. Sem piadinha. Dove Master em Bitcoin, né? É isso aí, André Julião. Esse é, cara. Esse é. Ursão camarada. Pois é, o Dove é gente boa, cara. Esse aí... Esse cara produziu muito material. Mas muito material. O Dove é uma aula, né, mano? O cara é MBA em Bitcoin. Esse é. Sem sombra de dúvidas. Dando continuidade aqui à nossa pauta, Coreia do Sul. Cara, tinha um cara que era o braço direito do Do Kwon. Tinha sido emitido um mandado de prisão para ele lá na Coreia do Sul. Só que esse cara, ele saiu de sabe-se lá de onde ele estava e foi para a Coreia do Sul e se entregou. Ele tá com o passaporte confiscado, cancelado... invalidado, seja lá o que for, né? E aí, ele... Bom, qual que é a história? Esse cara, ele tinha criado um bot, braço direito do Do Kwon, hein? Braço direito do Do Kwon. Ele tinha criado um bot pra ficar manipulando o preço de Terra Luna, de Luna, lá nos DeFi deles lá, no ecossistema. Braço direito do Kwon. E aí, por ter criado esse bot aí, e ser o braço direito do Kwon, obviamente, participar ativamente lá do projeto, foi emitido um mandado de prisão e tal, mas o cara foi para a Coreia do Sul, se entregou, e aí o governo agora retirou o mandado de prisão dele, né? Saiu isso aí foi noticiado em dois portais.
foi noticiado aqui no SBS e foi noticiado também nesse outro lugar aqui, né? Aí o Guguru ajuda a gente fazendo as traduções, né? O Guguru ajuda fazendo as traduções aí. O juiz falou, cara, o cara se entregou, ele tá aqui prestando esclarecimento, ele tá com o passaporte invalidado, confiscado, daqui ele não vai sair. Assim, ele cometeu um crime financeiro. A gente acha que não é um risco à vida das pessoas, ele não tem por que permanecer preso atrás das grades. Então eles cancelaram o mandado de prisão desse cara aí e ele agora tá solto, né? Agora ele tá solto. E os caras dizem que ele usou mesmo esse bote aí pra inflar o preço da moeda. O cara não é brincadeira não, cara. Você acha que se ele fez isso, não existe isso no resto do mercado? Você acha? Você acha mesmo? Ah, se tu acha, você é muito ingênuo, meu amigo. Você é muito ingênuo, né? Bem-vindo à realidade do universo cripto, esse cassinão aí das shitcoins, que os caras ficam manipulando o preço, absurdamente. Bom dia, Kátia, bom dia. Bom dia, galera que tá chegando aí no Morning Crypto neste momento. Bem-vindos aí, bem-vindos aí. Aí, ó, lembrando aí, quem tá chegando, dá um pulo lá no Insta, que tem caixa de pergunta aberta lá no Instagram, hein? Pode perguntar qualquer coisa, só não seja um esquisito. Né, esquisitice a gente bane, né? Quantos banqueiros foram presos nos últimos 100 anos? Pois é, André Julião. Pois é, né? Pois é. Banqueiro, cara com muito dinheiro. E esses aí, a lei atua de maneira diferente, né? Esses caras aí não tem muito problema com a lei, não, né? Fica tudo solto. É tenso, né? Então tá. Tá explicado aí. Não caiu o mandado de prisão do Dokuon. Caiu o mandado de prisão do braço direito do Dokuon, o senhor Yo, que se entregou. Ele foi para a Coreia do Sul de volta. Ele foi de volta para a Coreia do Sul, se entregou, tá prestando esclarecimentos. E aí a justiça achou, o juiz lá achou que não tinha que ser, não tinha que ficar preso, tá? E aí, então, esse cara tá solto. Não é o Dokuon. É o braço direito do Dokuon. Tá lá, tá? E agora uma parada aqui que eu considero séria do ponto de vista da privacidade. E isso aqui foi muito, muito, muito bizarro. A Kátia mandou ali. Ah, sim, ó. Dia 10. Dia 10... aniversário dos 3 anos do BTC, Hold BTC 100, o projeto aí que a Kátia toca junto com o Humberto, sai Humberto automático, desculpa, Humberto, desculpa, né? Então a Kátia toca um projeto com o Humberto, que é o Hold BTC 100, é um projeto educativo que ensina as pessoas a fazerem preço médio do Bitcoin e mostra como que isso pode ser favorável e a maneira mais segura, né? Assim, dentre os métodos de investimento, preço médio é um método bastante conservador, seguro, não dá para falar porque a gente nunca sabe o dia de amanhã, né? A gente nunca sabe se vai ter um zero day aí, o que vai acontecer. Seguro 100% nenhuma criptomoeda é, mas é o método mais conservador. Dentre os métodos de investimento, é o mais seguro, justamente para que você possa fazer sua reserva em Bitcoin de pouquinho em pouquinho, comprando todo mês ou toda semana ou todo dia, sei lá, sem olhar para o preço. Você vai lá e faz a sua comprinha. E aí esse projeto, Hold BTC 100, ele faz uma compra de R$100 em Bitcoin todos os meses, todo dia 10. E aí tem uma live especial. E agora, dia 10, vai ter a live de comemoração do aniversário. Do aniversário, né? Então essa vai ser uma live super especial. Lá tem diversos convidados. Diversos convidados. Kátia, cola o link pra gente aí no chat. Cola o link pra gente. Ó, vai ter mais de 20 pessoas da comunidade, vai ter sorteio de camiseta, vai ter sorteio de Crypto Steel,
Vai ter muito Satoshi, sorteios de Satoshis, né? Ó, a Kim tá lá na horta, né? A Kim, aqui a Kim também é do interior, né? A Kim também é do interior, ela tá lá na horta. Ela cria planta. A Dani cria pato, né? O Elber cria pimenta. Aliás, a horta do Elber lá, pelo amor de Deus, cara. Que exemplo, coisa linda, né? E a Kim tá lá cuidando lá hoje da horta dela lá e das plantinhas dela. Então cola pra gente aí o link, Katia. Eu compartilho aqui. Tá? Cola pra gente aí. Então é isso, recado dado. Dia 10, live especial. Live especial. A Mizinha já falou aí, ó. Manda pra gente se tiver alguma arte que a gente compartilha também, Katia. Tá? Se tiver alguma arte aí de divulgação, compartilha aí que a gente... Tem participação do Ed, sim, tem participação minha. Eu vou participar lá. Eu vou participar também. É, tô lá presente. Vai ser uma honra muito grande poder participar dessa comemoração de 3 anos. Projetinho bacanoso. Bacanoso. Tá? Então, se tiver arte, manda pra gente aí, Kátia. O link, compartilha o link aí no chat também, lá do YouTube de vocês. Assim a galera já fica com o link na mão, já bota na agenda, bota aí no seu calendar, né? Já adiciona. Não, coloca o link do canal. Link do canal. Dropa o link do canal aí, porque a galera, né? Já fica esperto. Já dropa o link do canal aí. Super Biags, 14 meses, meu amigo. Obrigado pela força, Super Biags. Tamo junto, cara. Obrigado aí pela confiança e pelo apoio aqui ao projeto. Obrigadão, obrigado de coração, cara. Valeu mesmo. Valeu mesmo. Olha lá, a Kátia mandou aí. Mundo Cripto Feminino. Vou dar uma reforçada. Eita, que eu... Besteira. Vou dar uma reforçada aí, tá? O YouTube, pra quem quiser. Vamos lá stalkear. Olá. Olá. Sejam bem-vindos para mais um vídeo. O meu nome é Katia Azanha e este é o Mundo Cripto Feminino. É isso aí. E aí, ó. Então a Kátia tá lá, Mundo Cripto Feminino, QR Code na tela para quem quiser. Já coloca na agenda. Já coloca na agenda. Este é o canal. Tem uma porrada de vídeos lá. Ela fez o vídeo aí da quarta hold de ontem, né? Eu não consegui assistir, ficava um pouco fora do horário para mim. Mas foi lá com os intancáveis, né? Os bitcoinheiros mais tóxicos do ecossistema. Os intancáveis, eles têm a live deles lá. E aí ontem teve um bate-papo lá com o Huberto. Toda segunda-feira também tem esse carinha bonito aqui, ó. Tem um cara bonitão aqui. Vocês conhecem, cara. Vocês conhecem, cara. Nosso influencer. Estamos ao vivo para mais uma. Olha só que sorriso maravilhoso. Aqui no canal. Né? Esse cara é nosso influencer. Tá aqui junto com a gente todo dia, né? Naki. E o Naki bate um papo lá com eles toda segunda-feira aí para falar sobre análises on-chain. Então, o Naki tá fazendo um trabalho muito bacana lá no Insta dele. Segue o Naki também. Segue o Naki lá no Instagram. Vale a pena. Ele faz um baita de um trabalho. Tem um monte de post bacana lá. Super educativos. E, cara, vai que é boa. Vai que é boa, tá? A outra pessoa também para você acompanhar é a nossa querida Kindemonha. Kindemonha, criptodeusa no Instagram. Ela também vem fazendo um trabalho aí de educação, publicando um monte de coisas no Insta, né? Eles são influencers de verdade. Eu sou aprendiz de influencer, né? Eu sou anti-influencer, né? Mas o Nak pegou a mão da parada, aí eu vou falar que invejo muito. Nak manda muito bem. A Kim também manda muito bem. Criptodeusa e Nak Invest. Criptodeusa e Nak Invest, tá? Nak calvo de cria ontem. Olha lá, até o Bote tá falando do calvo de cria do NAC aí, hein, NAC, ó. Tá vendo. Então dá essa reforçada aqui, a gente do bloco, galera do bem aí, mano, fazendo um puta de um trabalho de divulgação, mandando informação correta aí pra vocês, pra comunidade, e tentando combater
esse monte de fraudador do cão que tá, que, cara, invadiram o ecossistema inteiro, né? Eu, inclusive, eu não vou falar o nome do infeliz aqui, mas tinha um babaca, desculpa o termo, babaca. O cara tava botando uma propaganda, impulsionando uma propaganda que caiu no meu Insta, de investimento, que era só clicar no curso dele lá, que você ia multiplicar o seu patrimônio entre 8 e 10 vezes. Cripto. Molecada. Cripto. Desses cursos de influencers cripto. E, mano, esse filho da mãe tem podcast e tem uma porrada de seguidor. Vai levar um monte de gente pro buraco. Eu não vou falar o nome, tá? Não vou falar o nome. Mas eu peguei e denunciei e consegui derrubar o ad dele, inclusive o AD dele. O Instagram me mandou um report de notificação que derrubou o AD do cara. Eu fiquei mega feliz. Isso aconteceu essa semana, recebi a notificação ontem, né, de que o AD do cara foi derrubado, e fui eu mesmo, denunciei mesmo. Palhaçada, mano. Palhaçada porque, cara, vai levar um monte de gente pro buraco. Então, quando vocês virem, receberem esses anúncios, né? Quem tá principalmente na bolha cripto, quem receber anúncio desses caras, falando, ah, vai aumentar seu patrimônio, fique rico com cripto, não sei o quê. Cara, denuncia. Denuncia que, assim, vou dizer aí que o Instagram derrubou. Funcionou, derrubou a parada do cara lá e eu fiquei mega feliz. O Instagram responde rápido. Cara, tem que e a gente tem que ficar lutando contra. Isso aí. Ah, a Miriam também colocou outra pessoa 10-10 pra seguir. F Gabrielas. F Gabrielas. A Miriam colocou lá no chat também. Tá na mão aí. A produção mandou no chat aí. F Gabrielas. Fernanda Gabriela. Também faz um baita de um trabalho bacana de divulgação das coisas certas aí do mundo cripto. Para não cairmos no conto do vigário. Ah, nem precisa. Não, vocês não vão cair. Vocês não vão cair. Vocês vão ver uma parada do dia, falar o quê? 8 a 10 vezes já vai esse cara. Mas, cara, você já sabe, mano, não tem essa de, eu tenho anos de universo, de não sei o que lá, cripto, e aí você entra no curso aí, você vai ter rapidamente, vai multiplicar seu patrimônio de 8 a 10 vezes. Ah, meu amigo, esses aí, velho, tem que denunciar mesmo, tem que derrubar, não tem essa não, não quero proximidade com esse tipo de gente não, porque né? Se é pra perder dinheiro fácil, perde pra WB400, né, cara? Se é pra entrar em golpe, entra no WB400, que é o golpe mais transparente que existe no nosso ecossistema. Né? Pois é. Então, é isso aí, dados recadinhos, Kátia. Espero aí, eu vou participar, óbvio, né? Mas lembrando, o canal da Kátia, Mundo Cripto Feminino. A Kátia tá óbvio, desculpa. Segue a Kátia, vamos lá. Falei pra seguir o canal do YouTube da Kátia? Segue a Kátia no Insta também, né, pombas? Né, ó lá. A Kátia tá no Insta. A Kátia faz entrevista pra caramba. E o legal é que ela consegue fazer o link aí Europa e Brasil. Olha aí, desculpa, Kátia. Vacilo do tonto aqui, né? Nak. Kim. Né? Criptodeusa. F. Gabrielas. Fernanda Gabriela. Manda ver também. Esses quatro aí, manda ver que, cara, não tem erro. Quer acompanhar conteúdo de qualidade no Instagram com stories? Porque eu sou péssimo disso, né? A Kim me ensinou. Eu tava. A Kim mandou mensagem. E aí, deu certo? O que você achou da experiência? Eu falei, horrível. Horrível a experiência. Dói o braço ficar respondendo, segurando o maldito do botão. Tá? Ela falou. Aí eu falei, podia ter um botão de rec lá que aperta e grava e beleza. Ela falou, mas tem. Né? E aí me mandou como que faz. Eu olhei, porra, cara, tem que clicar na porra da setinha lá. E apareceu o bagulho, ficou escondido, mano. Eu não uso a parada. Eu nunca usei. Mas tem. Aí a Kim me mostrou lá. Agradeço a Kim pela graça alcançada, né? Parabéns aí, Kim Demonha. Agradeço a Kim pela graça alcançada, porque eu sou um zero à esquerda como influencer, né? Escola estadual, do primeiro e segundo grau, para Chibentos. Ah, e aí é golpe, né? Aí é golpe.
né? É golpe. Como que é? Pelo menos você não abriu uma live que nem a Kim. Cara, eu nunca tinha feito essa caixa de perguntas aí. Aí eu fui me aventurar, né? E eu, cara, eu quase nunca faço stories, né? Só que tem que clicar na setinha. Agora eu sei, você clica na setinha, ela corre o menu, aparece as outras opções. Eu nunca tinha clicado, eu não sabia nem que tinha as outras opções, né? E aí você não precisa ficar segurando o botão, porque cansou, velho. Eu já tava, juro, eu tô respondendo, eu tô com a mão apoiada no monitor aqui. Eu tô com o cotovelo em cima da mesa, o braço apoiado no monitor e xingando, com dor no cotovelo, a mão, posição desgraçada pra ficar respondendo. Minha porrada de pergunta, eu saí xingando. A Miriam, eu saí xingando. Eu terminei as paradas, ela xingando. Eu fiz sorrisão no rosto, né? Todo ator, né? Minhas aulas de teatro aqui fizeram, deram resultado. Aula de teatro e tal, aí beleza. Então sorrindo, fingindo lá que eu tô alegre, né? Respondendo de boa e tal, mas eu tô puto. Eu tô puto respondendo o negócio, segurando o celular lá. Porque, mano, que raiva! Que raiva daquele botão, ter que ficar segurando o botão e não precisava. Também agora, as próximas vezes vai ser mais suave, né? As próximas vezes vai ser mais suave. Chega de passar vergonha também. Obrigado, Kim. Obrigado aí pela graça alcançada. Se não fosse a Kim, eu nunca mais ia fazer essa parada de novo. Porque eu fiquei pá, mano. Eu fiquei muito pá. Sério. Né? Eu sou influencer menos influencer do planeta. Pois é, mas eu não sou influencer, eu sou anti-influencer, mano. Tudo errado. Eu não gosto, mano. Não gosto. Mas tem que fazer. Aí tem que ficar usando técnica aí de teatro. Ah, eu sou feliz, sou alegre. Não sou, velho. Sou mó ranzinza. Sou mó ranzinza, mano. Né? Mas beleza. Aí tá lá, respondi todas as perguntas lá bonitinho, né? Fui bem educado com a maioria dentro da medida do possível. Use a Obizenta, gravamos tudo que acontece em segundo plano. Depois é só postar. Aqui tem. É, pois é, né? Isso aí você já bota a câmera lá e já deixa, já fica gravando, né? E faz todo o backup dentro da infraestrutura do WB Insta. Ele já guarda tudo lá com eles, né? Inclusive, o posicionamento é mais ou menos assim, pegando a pessoa e o teclado para inclusive fazer backup das coisas que a pessoa digita. Não é isso? Né? Pois é. Então, beleza. Então, vamos continuar aqui. Tá? Dados recados aí. Segue a Kátia. Segue no YouTube e no Instagram, mundocripto.feminino. NAC Invest, Instagram. Kim, demonha, criptodeusa no Instagram. E F Gabrielas no Instagram. Segue essa galera aí, é sucesso, vai dar certo, informação boa, de qualidade, sem ficar especulando aí um monte de shitcoin, vai ficar milionário e tal. É mundo cripto ponto... Ah, puta, é o bot. Mundo cripto ponto feminino. É o bot. É a rainha do bot de novo, mano. Eu olho pro chat, é o bot. Sr. Botoshi, é isso. Mundo cripto ponto feminino. Tá respondido, Sr. Botoshi. Aprende, tá? Aprende, desgraça de bot. Vocês estão de brincadeira comigo. Deixa eu voltar a falar da Celsius aqui. Então, a Celsius, galera, a Celsius, voltando aqui pro nosso roteiro. Cara, como que eu caio na do bot, cara, segunda vez, caí ontem, caí hoje de novo. Brincadeira. Bom, do processo que tá rolando lá da Celsius, eles publicaram o processo inteiro na Interwebs. Sabe o que veio no processo inteiro? O nome de todas as pessoas que tinham conta na Celsius e todos os saldos e todas as transações. Pois é. Mário Vergara sumiu. Eu tirei o Mário Vergara aí. Pera aí, deixa eu pôr o Mário Vergara de volta. Não tá de volta, é Mário Vergara. Mário Vergara. Tá aí. Então, o que aconteceu? O processo da Celsius foi postado na Interwebs. Aí tem só 14.532 páginas. Só.
Esse PDF tem mais de 230 MB, tá? Ele vai ficar pesado aí no seu computador. Eu tô até com medo aqui de derrubar a live, que é pesado. E esse documento... Era melhor ter publicado login e senha. Era, né? Era. Pois é, aqui tem o nome de todas as pessoas que tinham conta, tiveram conta na Celsius. E, cara, parece que todo dia vai ter notícia nova da Celsius aí, bizarro, né? Então, na lista... Vamos ver se ele vai conseguir pular pra lá. Ele vai carregar o documento todo aqui, o bicho vai pegar. E... Então, esse documento, ele traz informações aí dos sócios, quanto que os sócios sacaram, quantos sócios sacaram. É, tem informação de todas as transações de todos os usuários da Celsius e tem só 14.532 páginas. Link na tela para quem quiser baixar o documento, tá? Então, eles redigiram, né? Tiraram só os endereços das pessoas. Tá? Tiraram o endereço das pessoas, mas tem lá, por exemplo, Sasha Gandhi. Sashi Sharma. Tá? As datas, o quanto que a pessoa ganhou, em qual moeda, qual foi os juros que ela ganhou, que a pessoa ganhou. Tá, o interest que a pessoa ganhou, tem tudo. Isso aqui, meu amigo, isso aqui é bizarro. Porque essas pessoas, elas, muitas delas serão facilmente encontradas na interwebs, na mão de scammers, na mão de golpistas. Isso aqui é ouro. Na mão de criminosos, isso aí é ouro. Vai ter os saldos, vai ter quantas pessoas movimentaram. Você acha que os caras já estão... Certeza que esse documento já está sendo compilado, já estão montando planilhas. Esses caras, eles correm risco de vida, inclusive. Sofre risco de vida, tá? É inacreditável que os caras peguem e mandam uma dessa com os nomes de todo mundo. Redigir o endereço. Ó, redigir o endereço. Como se não desse para encontrar as pessoas pelo nome das pessoas. É o nome de cadastro das pessoas. Essas pessoas passaram por KYC. O nome dessas pessoas bate com o nome que está no documento. É só isso. É só isso que eles estão expondo. Além de expor o nome das pessoas que tinham conta lá na fracassada, né? Aquela exchange lá onde os caras sacaram o dinheiro e declararam falência, os sócios, né? Sacaram o dinheiro e declararam falência, tem o saldo dos caras, das transações dos caras, quantos caras ganharam, quanto eles depositaram. Olha lá aqui, ó. Esse aqui foi um depósito. Transferência. Isso aqui o cara ganhou. Mano, isso aqui é brincadeira, velho. Isso aqui é brincadeira terem feito. Então, assim, falha... Eu acho que... mas a justiça tem que dar transparência. Pô, sério que a justiça precisa expor e colocar em risco a vida das pessoas? Mas dá pra entender o que aconteceu, André Julião, sem precisar expor as pessoas. Né? Se a justiça tem os dados todos oficiais, você não precisa expor as pessoas dessa maneira. Se você quer expor as transações... Se você quer, por exemplo, para os credores saberem o tamanho do buraco da empresa, vai lá olhar as transações oficialmente, o que aconteceram, né? Nos documentos oficiais. Não precisa a justiça publicar os nomes das pessoas. O nome da pessoa, você chega no telefone, você chega no número de documento, você chega no endereço. Você chega, né? Você sabe onde a pessoa trabalha, você encontra a pessoa nas redes sociais. Expôs todo mundo. Então, por quê? Então, olha só, mais um motivo. Esse é mais um motivo para todos realmente pensarem duas, três vezes antes de fazerem KYC e colocarem agora seus dados em KYC. Os Black Hats estão com a faca e o queijo da mão. Estão, Gabriel Soares. Os Black Hats estão com faca e queijo na mão, cara. De mais uma lista...
de pessoas super atualizada, de pessoas que estavam de fato investindo em criptomoedas, tendo uma ideia aí de volume, quantidade, quantas pessoas tinham em cripto, quanto elas movimentavam, quais criptos, quais as criptomoedas, né? Para que essas pessoas possam sofrer assédio, possam sofrer crimes dos mais diversos. Na melhor das hipóteses, essas pessoas vão receber spam. Na pior das hipóteses, as pessoas correm risco de vida. Vou processar o Estado. Agora todos sabem que tenho 1 bilhão de preciosa. Pois é, Rodrigo. Pois é. É isso aí, cara. E aí é um problema. Você que faz KYC, toda exchange que você faz KYC, imagina que se acontecer qualquer coisa na exchange, a justiça vai publicar seus dados. Você fica utilizando exchange, a justiça vai publicar os seus dados, vai te expor aos mesmos tipos de riscos que essas pessoas estão expostas agora. Crime, sequestro, sequestro da família. E na melhor das hipóteses aqui, elas vão receber spam. Na melhor das hipóteses. O cara sabe exatamente qual criptomoeda o cara tem, qual criptomoeda o cara gosta de usar. E aí vão, puta, pode receber propaganda. Vão, cara, na melhor das hipóteses vão receber propaganda direcionada. Na pior das hipóteses, sequestro, crime, ameaça de morte, roubo. Crime contra a família do cara. Tem os nomes completos da pessoa. E é o nome que a pessoa fez o KYC. É o nome que tá no documento. É o nome que tá registrado no estado. Não é um apelido. Não é, não colocaram aqui. Né, colocar o nome completo das pessoas. De todo mundo. Mano, é muito absurdo. É muito absurdo. Muito absurdo. Tá? Isso aqui é um absurdo sem tamanho. No Brasil, a receita pula de alegria o patrimônio e rendimento que você não declarou. Pois é, Fagner. Pois é. Mas essa, na verdade, ele já tem, né? Porque as exchanges brasileiras, todas elas já mandam, né? Elas já estão conectadas direto na API lá da Receita. Toda transação que você faz já é reportada para a Receita Federal. Ó, o André Julião falou, a Paxos me pediu esse mês. O IR! Olerite! Nossa, André Julião, olha isso, mano! A Paxos foi pedir IR Olerite. Comprovante de residência. Mano. A Mt. Gox não fez isso, né? Ela só foi vazada. É, no caso da Mt. Gox foi vazada, né? Olha isso, cara. Olha isso. Minha nossa, cara. Então assim, por isso que a gente sempre luta aí pela privacidade das pessoas e para que você aprenda a preservar a sua privacidade. Porque quando você tem conta numa porrada de exchange e tal, cara, numa dessas, seus dados todos vão ser vazados. Pode ser num hack ou pode ser via justiça, por meios legais. Por meios legais, os dados de todos esses usuários foram vazados. Eu não sei exatamente quantas pessoas tiveram os dados vazados. Aqui no documento provavelmente vai ter que estar muito lento. Aqui no computador eu não quero derrubar a live. Né? Não quero derrubar a live caçando. Mas, meu amigo... Mas tem a lista completa. Bom, são 14 mil páginas, né? 14 mil páginas. Dá pra ter uma ideia aí, mais ou menos, da quantidade de usuários só contando de uma página. Mas vai ter o número aqui. Vai ter o número em algum lugar. Bizarro. Pode acontecer isso com o P2P? Pode, Takushi. Se ele tomar um enquadro, o P2P muito provavelmente vai entregar. Né? Você acha? O P2P vai ficar de boa? Se ele tomar um enquadro, ele vai entregar. Né? Bom dia, cheguei agora. Já falar do BNB? Não, vou falar já já. Tô chegando. Tô chegando no BNB.
O cara vai pro mundo cripto pra ter mais privacidade, aí vem a justiça e fala pro seu cunhado todas as criptos que você tem. É isso. O Rodrigo trouxe uma preocupação, embora ela seja bizonha, é real. É real. Você muitas vezes não quer, né? Você não quer ter sua vida exposta a falar quantas criptomoedas você tem, o quanto você transaciona, que trampo que você faz com a criptomoeda, quais, quando. É real. Aí vem a justiça e entrega tudo pro seu cunhado. Né? Pois é. Né? Aqueles brothers lá que você fica falando, que o cara fica pedindo dinheiro emprestado, e você fala, porra, cara, não dá. Aí vem a lista aí, né? E aí os caras pegam e te entregam tudo, né? Aí o cara vê lá e fica pá contigo. Pois é. Feia a coisa, muito feia a coisa. Vamos descobrir que você, quem tem Shiba. Pois é, será que tem Shiba? Eu não vou dar Ctrl F nessa lista agora. Não sei se tinha Shiba na Celsius. Você já tem o QR Code aí. Não sei quem tem. Não sei. Não vou ver. Mas, né? É, pra passar vergonha, né? Pior que é capaz de eu... Se eu der um Ctrl F, eu vou achar todos os Shibento aí na lista, né? Esse é problema, você tá devendo dinheiro pro cunhado, né, Hitman? Ou pro brother. Ou pro agiota. Né? Tá cheio de Ed na lista, mas não sou eu. Eu não tinha conta lá. Cara, eu tenho conta em poucas exchanges. Só faço conta exchange quando eu tenho que fazer mesmo. Na FTX, por exemplo, até hoje eu nunca fiz. E não pretendo fazer. Na Binance eu fiz recentemente aí por conta da live. Eu precisava pegar umas Matic lá e não conseguia porque eu tinha conta nas exchanges brasileiras. Nas exchanges brazucas aí. E fiz na Binance. E, cara, obviamente, assumo o risco, né? Shiba acaba em pizza, Sr. Botoshi. Acaba. Toda vez que tem encontro de pizza... Lá na pizzaria Moraes, lá do Rodrigo RCM, é tudo Shibento. É aquela facção, aquela gangue do mal que vai lá na pizzaria, todo mundo. É dose. Né? Bom, voltando aqui pra live. Na live a gente já tá no conteúdo aqui. MakerDAO. Vocês lembram que algumas semanas atrás a gente viu que a MakerDAO, umas semanas, acho que faz mais de mês, a MakerDAO tinha colocado uma proposta de que eles queriam começar a diversificar, não ter somente criptomoeda como reserva. Vocês lembram disso? E eles estavam cogitando colocar títulos do tesouro, bonds, essas coisas. O projeto foi aprovado. Essa é uma ideia que eu não acho legal. Porque isso traz um nível de centralização monstruoso pra MakerDAO. Então fala, MakerDAO descentralizada. Será que é descentralizada mesmo? Porque olha só. Se eles vão comprar 500 milhões de dólares em títulos do tesouro e bonds, isso aí tem que estar em nome de alguém. Vai estar em nome da DAO? Tem que ter nome de alguém. Quem que é o responsável? Né? Então, quando você fala em uma empresa privada, Tether, USDC, empresa privada, tem uma conta em banco, Papai tem as reservas lá. Se me permite um recado. Opa! Falando em pizza, em novembro a Kim está agitando um próximo envolto. Opa! Olha só, já notícia. Já sabemos que será em um sábado. Sábado. Na hora do almoço. Hora e do vai almoço. Ter pizza. E vai ter pizza. Preparem-se, Shibentos. Tá aí, ó. Recado dado, hein? Novembro. Novo encontro aí do bloco. Facção Shibentos, podia ter facção da galera boa, né? Mas é a facção dos Shibentos, paciência. Encontro, eu vou chamar de encontro do bloco, tá? Eu vou chamar de encontro do bloco só pra eu fantasiar na minha cabeça que a galera é gente boa e vai lá no encontro. Então é só pra eu ficar bem aqui, né? Então assim, encontro do bloco na Pizzaria Moraes. A gente sabe que são Shibentos, né?
Mas e a galera do bloco? Mas são chibentos. Mas e a galera do bloco? Encontro do bloco em novembro. Organizem-se, tá? Os encontros normalmente são super divertidos. O pessoal me manda foto e tal. É, horário do almoço fica mais fácil de eu conseguir entrar, né? Porque a galera fica fazendo encontro à noite. Aí, porra, me ferra, né, velho? Como que eu vou entrar no meio da madrugada, de sábado pra domingo, cara? Os únicos dias que eu tenho pra dormir, né? Aí eu assisti um filme com a Miriam, né? Ficar de boa, assim. Cara, de vez em quando, sábado pra domingo é quando eu tiro... Aliás, sábado e domingo é quando eu realmente tiro pra dar uma relaxada, né? E aí o povo vai e me faz o encontro à noite, eu não tenho como entrar. Agora, se o encontro for de dia, né, na hora do almoço... Aí fica mais fácil, né? Bater aquela live, entrar lá, né? Num Discord, bater um papo com a galera lá no meio da bagunça. Né? Pô, aí legal, né? Aí legal. Então, beleza. Beleza, vamos ver se isso aí rola. Vai ser bem bacana. Vai ser bem bacana. Tá? Ó o NAC ali, cara, uma empresa cripto comprar bondes americanos é muito nonsense. Exatamente, NAC. É esse o ponto. É esse o ponto. A MakerDAO, olha o nome. Olha o nome. MakerDAO. MakerDAO. Eles vão trocar o nome para MakerCAO? MakerCão, né? Maker Centralized Autonomous Organization. Pode até ser autônoma, mas que vai ser centralizada, vai ser, né? MakerCão. A MakerCão. Eu acho que vai ser MakerCão, cara, daqui pra frente. MakerCão. Porque, cara, se o cara vai comprar título do Tesouro e bondos americanos, isso vai estar em nome de alguém. Tem que estar em nome de uma instituição. Não tem como colocar em nome da DAO. É de todo mundo. Não é, velho. Não é. É MakerCão, daqui pra frente, né? Vou chamar de MakerCão. Né? E olha... Os caras estão de brincadeira, velho. Sim. Ah, eles querem aumentar a segurança. Concordo, concordo. Acho legal aumentar, ver meios de aumentar a segurança. Mas se a MakerDAO chegou à conclusão que para aumentar a sua segurança é com título de tesouro e bonde americano... Significa que os valores e a missão deles foi por água abaixo. Foi por água abaixo. Não é uma empresa descentralizada. Ah, fechei a fundação porque a gente quer ser uma DAO de verdade. Lembra disso? A gente viu aqui na live. Fechamos a fundação, MakerDAO será uma DAO de verdade, tudo vai ser definido via DAO. Beleza. Beleza. Agora estão botando aí 500 milhões de dólares que vai estar na mão de uma instituição. Não faz nem sentido. Não faz nem sentido. Né? Mas é o que o pessoal acha que vai trazer segurança pro negócio. Pois é, pois é. De DAO não tem mais é nada. Não tem mais é nada. Paciência. Aqui jaz MakerDAO. Aqui jaz MakerDAO. Não é nem essa música, né? Aqui jaz MakerDAO, né? Game over, game over, André Julião. Tô contigo. Tô contigo. Tô contigo. Game over pra MakerDAO. Quer dizer, muita coisa pode mudar, né? Mas eles dizem que vão seguir com o plano aqui. Eu acho F. Coitado dos caras. Que pena. Marathon. Vamos falar de Marathon aqui, ó. MakerDAO, sei o que eu fico. MakerDAO, o seu que eu fico. Nossa, well. Que trocadilho. Nossa, Welber. Caraca, mano. O Welber que tomou café com Red Bull agora de manhã. E Bourbon, né? E Bourbon. Nossa, Welber. Isso foi muito horrível, cara. Ó,
A Kim tinha me perguntado qual piada fraca que eu tinha. Eu vou trocar a piada. Lá, eu vou trocar a piada que eu mandei lá no Instagram, lá no Stories. Eu vou trocar, que essa aí foi muito, muito pesada. Ô, Kim, você queria a piada? Tá aqui, ó. Olha só o que o Elber fez, mano. Porra, o Elber. Tá bom, né? Tá bom, né? Foi. Vamos voltar aqui, vamos falar da Marathon. O que aconteceu? A Marathon, eles tinham um investimento num data center. Por acaso, o data center que faliu, que tinha os equipamentos da Marathon, né? Que era Compute North. E os caras faliram. A gente acompanhou a falência, a treta aqui dos caras e tal. E, bom, o que não sabíamos, né? Que a Marathon investiu $80 milhões no data center que guardava as próprias mineradoras. É tão bizarro isso. É muito bizarro, cara. Mas é o que é. É o que aconteceu. Né? Acontece, o data center foi pro buraco. Ricardo, você tá por aí? O que, que a Marathon falou? Com base nas informações disponíveis hoje, não prevemos que esses processos afetem nossas operações atuais ou nossa capacidade de atingir nossa meta principal de 23 exahashes por segundo em 2023. Bom, a Marathon continua crescendo. A gente viu aí que durante as crises todas lá nos Estados Unidos, a Marathon continuou crescendo. Né? E muito embora a Compute North tenha pedido falência aí agora em setembro, a Marathon vem ao mercado aí dizer que isso não vai afetar o seu hash rate. Não vai afetar o seu hash rate. Os caras vão continuar. Porque assim, cara, essa é a maravilha da mineração do Bitcoin. Quebrou o data center? Você vai lá, pega suas mineradoras e leva para outro data center. Esse que é o ponto. Isso aí, cara, isso é muito legal. Não tá bom num país, muda de país. Não tá legal nesse data center, troca de data center. Você vai ter um período que você fica off, mas o trampo todo que você tem é, cara, achou um novo data center, alocou as máquinas, plugou na energia, você está de pé operacional de novo. Isso é muito legal na mineração do Bitcoin. Isso é muito legal, né? DMHV, bom dia aí, meu caro. Bom dia. Então, a Marathon, a gente viu aí, ó, os caras estão... Como que é? Ó, final de setembro, a Marathon disse aí que está com aproximadamente 37 mil mineradoras ativas. Eles estão com 3.8 exahash. E os caras, ó, atualmente, 3.8 exahash. Meta para 2023, 23 exahash. Quase 6 vezes mais do que eles têm hoje. Eu vou falar que é uma meta aí nada conservadora, né? Vou falar que é uma meta nada conservadora. Porque para isso eles teriam que aumentar o seu parque de mineração em quase 6 vezes o que eles têm hoje. Tem 37 mil mineradoras. A gente tá falando aí, né, de aumentar para quase ou mais que 180 mil mineradoras. Tudo bem que a gente sabe que pro próximo ano a performance da mineradora aumenta, o custo energético diminui e tal. E a gente tá falando aí de 180 mil mineradoras, meu amigo. Cara, que isso? Ô, Marathon, eu não sei se, cara, dá pra confiar? Eu acho assim, né? Os caras são bons de marketing, né? Joga pro alto. Mas, mano, existe uma limitação física aí, velho. Ô... Hoje a gente tem 3.8 exahash, a gente vai aí pra 23 exahash. Os caras tão de... Mano, que porra é essa, velho? É muita coisa. Vamos ver aí o que vai sair, né? O que os caras tão aprontando. O Weber falou que vai bater 300 exahash já já. Quanto que tá agora no total?
Mempool Space. Vamos ver aqui no Mempool Space. Aqui tem, não tem? Total de exahash. Cadê? Achei que tivesse aqui. Hash rate. Tá aqui, ó. Tá 238 exahash total. É, já é 300, né? É 300. Tá aumentando, tá aumentando. E olha só, cara. O aumento aqui tá... Tá que tá, né? Tá que tá. Média de 254. É, pô. Mano, é alta, cara. É alto. Olha que gráfico lindo, ó. Ah, mas tá ruim pro Bitcoin. Tá, mas o hash rate só aumenta, né? Hash rate só aumenta. Pois é. Pois é. Isso eu acho que é notícia interessante aí. Então, Marathon, embora tenha perdido 80 milhões de dólares, hash rate só aumentando. Renato, M41, obrigado pela força, obrigado pelo apoio e confiança, cara, no trampo aqui. Tamo junto, valeu aí. Valeu. Bem-vindo de volta, né, sumido? Bem-vindo de volta aí, sumido. Então, galera, bom, mineração de Bitcoin para o alto e avante. E vamos falar de Binance agora. O que aconteceu ontem? A Binance teve que suspender a rede da BNB. O que é hash rate? João Mino, hash rate é a capacidade de processar transações por segundo. Desculpa, processar hashes por segundo. Então, quando o minerador calcula o bloco, ele faz o hash, o SHA-256 do bloco. E esse SHA, ele tem que achar, ele tem que encontrar um SHA-256 que seja compatível com o que a rede espera. Então, por isso, ele faz um processo que fica calculando vários hashes. Vários hashes. Vários hashes. Ele muda um parâmetro lá, que a gente chama de nonce, e recalcula o hash. Recalcula o hash. E fica fazendo o SHA-256 aí do bloco inteiro que ele montou. Se ele achar um hash que seja compatível com o que a rede espera, esse bloco é aceito pela rede. E aí ele é propagado e aceito por todos os nós, tá? Então, o hash rate é a capacidade que esse minerador tem, ou os mineradores têm, de processar os blocos e calcular esses hashes. Quanto mais hashes ele conseguir calcular por segundo, mais rápido ele é. E a gente sabe que na rede Proof of Work, quem é mais rápido tem uma maior probabilidade de encontrar o hash correto e o bloco ser aceito pela rede e ele receber a recompensa. Por isso que a gente diz que no Proof of Work, quanto maior o seu poder computacional, quanto mais rápido você for, maiores as suas chances de receber a recompensa, né? É por isso. Então, hash rate é a capacidade que a rede tem de processar esses hashes, que são os cálculos feitos em cima do bloco, tá? É isso. DMHV falou, eu ganho algo se montar um nó de Bitcoin? Não, ter um nó do Bitcoin, a sua recompensa é a segurança da rede, você não ganha nenhuma recompensa financeira por isso. Você pode vir a receber uma recompensa financeira se atrelado ao seu nó Bitcoin, você tiver também um nó Lightning, e aí o seu nó Lightning funcionando como roteador, você pode receber FII, um satoshizinho de FII, por propagar transações, por rotear transações na rede da Lightning. Então, o Bitcoin, por si só, não te paga financeiramente em Bitcoins nada, tá? O que você faz é contribuir com a rede para aumentar o nível de descentralização da rede. Isso já é muito. Mas é um trabalho altruístico. Mas você pode, no mesmo nó que você tem aí rodando seu Bitcoin, você pode colocar um nó da Lightning. E aí sim, sendo o nó da Lightning roteador, tem que ser um nó bonitinho, todo arrumado, com os canais abertos, funcionando, roteando, com liquidez, tudo. Se você transacionasse o seu nó rotear transações, tá vindo transação de alguém indo pra fulano, aí você cobra um FII para poder passar essa transação por dentro do seu nó.
E aí você passa a receber, aí tem uma renda passiva. Não é uma renda passiva, né? Ela é ativa, na verdade. Porque você executou um trabalho. Você executou um trabalho de pegar a transação do cara e passar a transação dele para frente. E aí você cobra o FII e você passa a receber por isso. Tá? Então, nó do Bitcoin sozinho. Não tem uma recompensa financeira, mas o nó do Bitcoin com o nó da Lightning Network, sim, aí você pode passar a ter uma recompensa financeira pelo trabalho executado. Tá? Quanto maior a sua capacidade de transacionar, de rotear transações, maior a sua capacidade de receber um troquinho aí. Tá? É, basicamente é isso. Beleza? Meu primeiro ban de outubro, né? Já recebeu aí, né, ô Renato? Pois é. Pois é. Beleza, vamos voltar aqui então. Rico, tá de volta também, meu amigo. Bem-vindo aí de volta, Rico. Saudade de ti, cara. Bem-vindo aí, mano. Bem-vindo. Ó, já vou avisar de novo aí. Tem mais gente aí. Tá com caixa de perguntas aberta lá no Instagram. Tá? Então, se você tiver perguntas, sejam elas quais forem, só não seja um esquisito. Tá lá, tem a explicação lá. Tem explicação. Só não seja um esquisito. Se tiver quaisquer perguntas sobre quaisquer temas, pode mandar lá que eu tô respondendo. Tá aberta a caixa de pergunta. Aproveita, porque não é sempre. Não é sempre, tá? Agora, eu pelo menos não vou responder pá, né? Eu vou responder aqui com um pouco menos de mau humor, porque a Kim me ensinou a não ter que ficar segurando o maldito do botão pra responder os stories. Puta, mano. Obrigado, Kim. Nossa, que vergonha. Que influencer. Puta, que horrível, né? Mas é isso aí. A Kim aí me iluminou. Então, eu vou responder aí com menos ranço, tá? Aquilo é tudo atuação, tá? É tudo atuação. Eu engulo seco antes de responder, aperto o botão, sorriso no rosto e gravo, né? Mas as aulas de teatro aqui, os anos aí atuando como músico, teatro, professor aí, faz a gente engolir o choro e responder. Agora, pelo menos, eu não vou estar sofrendo, né? Eu não vou estar com aquela dor. Eu vou estar com dor ainda. Mas não vai ser aquela dor ainda, dor física. Vai ser só a dor emocional, né? Vou passar só pela dor emocional. A dor física, pelo menos, aqui me ajudou aí a eliminar. Tá? Mas pode mandar lá. Não é que eu tô falando isso pra vocês não mandarem, né? Pode mandar lá. Eu vou responder. Eu prometi que ia responder, eu vou responder. Né? Eu vou responder. Então tá aberto lá. Caixa de perguntas no Instagram pela primeira vez. Se você quiser fazer parte do Alastro aí da primeira vez, manda a pergunta lá. Tá? Manda a pergunta, explica pra escola, né? Explico. Tô explicando, seu Botoshi, né? Tô explicando. Então tá lá, ó. Tá lá. Tá. Qualquer pergunta, Matheus, qualquer pergunta. Tá lá, né? Tá lá. Então pode mandar mesmo, qualquer pergunta. Mas tá escrito lá na caixa de perguntas. Só não seja um esquisito. Só não seja um esquisito. Já teve pergunta de sauna, já. Já teve, tá? No, ah, mas eu vou perguntar de sauna. Ih, já tá atrasado. Eu vou perguntar de Ratanabá. Ih, você tá atrasado também. Já teve Ratanabá. Já teve sauna, tá? Essas eu já respondi. Já respondi, tá? Então, pode... Mas pergunta lá. Pode mandar, pode mandar. Ficou legal, ficou legal. A galera mandou umas perguntas legais. Agora só falta é de fazer lives no Insta. Já teve live no Insta no passado, antes de eu começar a live. Aliás, teve uma live aqui, inclusive, que eu executei essa live que vocês estão vendo na Twitch, eu fiz ela também passando no Instagram. O problema é que o formato do Insta não é tão legal para essa live lá. Eu teria que fazer alguma gambiarra aí para montar, mas aí vai... Puta, a formatação da tela vai quebrar toda, porque aqui eu tenho... Eu tenho a tela que aparece meu rosto inteiro. Essa. Eu tenho a tela do texto. Vou perguntar tenho a tela é IBM com a galera. Vou perguntar porque IBM me deixa. Pode perguntar. Pode perguntar. Eu explico. Eu explico. Eu falo aqui na live. É público, né? Se já cliparam e mandaram pra IBM, a IBM sabe, né? Eu já falei aqui na live. Beleza. Não tem problema. Eu falo no Insta também. Essa aí não tem problema, não. Essa é boa. Quando entra a contagem regressiva para a live da dancinha? Perguntaram também já, tá, Junice? Aí,
caiu do cavalo. Já perguntaram também, live de dancinha lá, eu respondi também. Já tá respondida a live de dancinha lá, tá? Abu, por que Twitch e não YouTube? Não daria mais visibilidade pelo YouTube? Abu, até daria. O problema todo é que o YouTube é uma ferramenta onde a galera fala para a galera que tá assistindo. E na Twitch, ela é uma ferramenta muito mais apropriada para a construção de comunidades ao redor de um tema. A diferença é, no YouTube você fala para. Na Twitch, eu consigo falar com, saca? As ferramentas, inclusive, de integração que tem para Twitch são muito mais ricas do que as ferramentas de integração para o YouTube. Eu não consigo disponibilizar todas essas funcionalidades de integração que a gente tem aqui na nossa live. Não consigo colocar no YouTube. Não consigo. No YouTube, vocês não vão ter seu botoshi, vocês não vão ter tropeço, vocês não vão ter as apostas em tempo real. Não vai ter nada disso lá, cara. Não dá pra fazer. Não dá. Não dá. Não tem ferramenta pra isso, né? E a Twitch tem tudo integrado já. Tem uma porrada de ferramenta, porque a Twitch, ela é voltada pra criação de comunidades, pra que as lives sejam absolutamente interativas. A ideia é por causa... o modelo é por causa disso. Então, eu preferi, na hora de tomar uma decisão... Eu fiz live no YouTube já no passado, já fiz live no Face, já fiz live no Insta, e fiz live na Twitch, inclusive na D-Live também. Fiz live na D-Live, que é descentralizada. Na hora de tomar uma decisão, eu falei, cara, eu gostaria de fazer uma coisa onde eu pudesse inovar. Né? Porque todo mundo faz live falando para. O cara, mano, o cara fala para o público dele. Eu não quero falar para. Eu não quero o que o pessoal fica tentando construir. Eu preciso de mais... followers, seguidores. Não quero ser follower, seguidor. Eu quero uma coisa que eu consiga construir junto com a galera. E no YouTube isso não é possível. E a Twitch tinha as ferramentas. Dá pra construir. Então eu consegui integrar um Sr. Botoshi aí. Tem um tropeço bacana funcionando. Aí tem os sistemas lá de votação. Tem sistema de sorteio. Tem todas essas coisas que a gente construiu. Só dá pra fazer na Twitch. Não dá pra fazer no YouTube. E, então, assim, se era pra inovar, fazer uma coisa que ninguém tava fazendo, eu preferi trazer pra cá. Porque lá eu ia ser mais um só. Mais um, né? E vídeo no YouTube tá cheio. Tá cheio, mas não era esse formato que eu tava querendo fazer. Não era isso. Eu queria fazer uma coisa a mais, assim, que fosse diferente, né? E eu tô testando o modelo. E eu preferi mil vezes fazer aqui na Twitch. O público é menor? Sem sombra de dúvidas, ninguém sabe que eu existo aqui, né? E trazer o público do YouTube pra cá não vem, é difícil, é um ou outro. Mas eu tô muito mais confortável e satisfeito com o resultado dessa live do que tentando fazer uma live mais uma, só falar pra galera, ou fazer alguma coisa com vídeo editado pra postar lá no YouTube. Não é esse formato que eu tava querendo fazer, não. Reni Siqueira, já rola Discord? Tem Discord, exclamação Discord aí no chat, Reni. Que o bot navegante vai te mandar o link do Discord imediatamente, tu já entra lá. Exclamação Discord. O YouTube é muito engessado, o YouTube tá anos-luz atrás da Twitch. Anos-luz atrás da Twitch. Infelizmente, né? E a gente aqui, cara... prefiro muito mais esse relacionamento que a gente tem em tempo real, com essa interatividade toda, que só foi possível porque é na Twitch. E vamos conversar, vamos combinar que é mais divertido aqui, né? É mais divertido aqui. Uma hora vem o público e tal, mas essa construção de comunidade, mesmo a Twitch é feita para se construir comunidades. O YouTube não. O YouTube... se constrói base de servidores. A Twitch você constrói comunidade. Bitcoin. Você é parte de alguma coisa. Criptomoeda. É isso aí. É isso aí. Eu acho que tem muito mais valor a construção de uma comunidade forte ao redor de um tema do que eu ficar falando lá, né? Só o pessoal ficar escutando, seguindo. Eu tenho meu ego muito bem trabalhado nesse aspecto e eu não me importo, não. Não é
eu entendo que a quantidade de seguidores é ultra importante para você mostrar números para potenciais patrocinadores, ultra importante. Então, até que eu estava falando com a Miriam aqui, de algumas estratégias de sorteios lá no Gleam, a partir do mês que vem, para tentar trazer mais seguidores só para ter mais números, né? Não que isso vai representar diretamente na qualidade, mas os números, infelizmente, são necessários. E eu vou precisar, para conseguir patrocínio, até para trabalhar a continuidade do canal e expandir o canal com outras coisas que eu quero fazer, eu vou precisar de patrocínio. E aí eu vou precisar, para poder falar com o patrocinador, eu vou precisar de números. E para ter números, eu vou precisar fazer algumas ações de marketing dedicadas aí com um público que não é o público que está falando com a gente hoje, o público que participa das lives hoje, né? Vou ter que falar com o público, vou ter que quebrar a bolha e falar com o público lá fora numa linguagem que os caras entendam melhor. Então vou fazer uns sorteios no Gleam, alguma coisa bem agressiva assim no, a partir do mês que vem, desse mês, né? A gente falou mês que vem, mês que vem, não lembro. A gente falou esses dias aí. Algum tipo de campanha bem agressiva com alguma coisa meio fora do mundo cripto pra trazer essa galera para dentro do nosso ecossistema, porque como a meta, a missão do Morning Crypto é educar as pessoas e combater de frente aí os golpistas, pessoas bem informadas não caem menos golpes, né? Que pessoas informadas não caem em golpes. Pessoas informadas caem menos em golpes, né? Eu preciso ter mais gente. Eu preciso chegar e atingir mais pessoas, né? Não é nem o número pelo número. Então a gente já conseguiu construir uma cultura, eu acho que a cultura do Morning Crypto ela está muito bem estabelecida, não é uma coisa que a gente está construindo ainda, a cultura do Morning Crypto, do bloco, a cultura do bloco, da nossa comunidade, ela está muito bem estabelecida, como cultura, né? Agora quem chega e permanece são pessoas que são alinhadas com a nossa cultura. Agora eu preciso partir para uma outra fase, uma outra etapa, de é fora da nossa bolha, tentar trazer para dentro, para próximo da gente, as pessoas que estejam alinhadas com os mesmos ideais, os mesmos valores que a gente tem aqui no Morning Crypto, né? Então, como que a gente vai fazer isso? Eu vou tentar uma estratégia, não sei se vai dar certo, tentar uma estratégia de fazer campanhas no Gleam, com sorteios, às vezes até de coisas que não são tão relacionadas ao mundo cripto, para tentar trazer as pessoas e ver quem fica. Saca? É tipo, você joga no balaio e dá aquela chacoalhada, e o que ficar é pedra preciosa, né? O que ficar é porque tinha que ficar mesmo. Então eu vou tentar fazer essa... Vou tentar essa estratégia a partir do próximo... desse mês. A partir desse mês aqui, eu tô montando, tô desenhando o que eu vou fazer ainda, né? Mas eu vou tentar uma coisa mais agressiva nesse aspecto. Porque a gente tem uma cultura muito forte, os valores estão muito bem estabelecidos, a gente já sabe o que a gente está construindo, quem a gente tem a nossa identidade como comunidade. A comunidade do bloco já tem a sua própria identidade. E então, eu não corro mais o risco da nossa identidade se perder nos valores, mesmo que chegue um mundaréu de gente. Essa parte é muito importante para mim, né? Essa parte é muito importante. Estabelecemos as bases, a comunidade está criada, está muito bem consolidada, nossos valores estão muito bem consolidados, a gente já sabe como a gente funciona e o que a gente quer. Agora, eu preciso fazer um trabalho real aí de tentar trazer mais pessoas e ver quem fica. É uma experiência, né? Tudo aqui é experimentação, inclusive como canal educativo, como técnica de ensino, através da interatividade, tudo isso é experimentação, estou testando. Agora, eu vou testar um novo meio aí, de comunicação mais de massa mesmo, para ver o que a gente consegue aproximar de mais gente boa fora da nossa bolha. Não sei, né? Vamos testar. Tudo a gente está experimentando e testando. O Rico, o Twitter pode ser uma ferramenta importante nesse processo. As pessoas de educação estão em peso lá. Então, Rico, o problema da bolha do Twitter é que já é a bolha cripto. A galera que precisa saber dos golpes não tá no Twitter. A galera que precisa entender como que o mercado funciona de fato
e ser melhor educada, ela não tá no Twitter. O Twitter tem uma bolha cripto muito, muito forte. Mas é uma bolha cripto. O Twitter, ele é usado por uma galera que já é a galera da nossa bolha. Eu preciso quebrar essa bolha. Preciso quebrar essa bolha. Alguém disse golpe? É, os caras WB400, os golpes, já tudo fica tudo doidão, né? Olha lá, olha lá, olha lá. Lene Peixoto falou, ó, Ed, o seu trabalho no Morning Crypto é autêntico, obrigado. Com conteúdo de qualidade, obrigado. Lindo, divertido, parabéns, obrigado. Obrigado mesmo, de coração. Cara, isso aqui, pô, eu tô estruturando, a gente tá construindo. Então, acho que são tudo são fases, né? Tudo são fases. Apresentar o Morning Crypto pro mercado. Ô, Paulo, obrigado pela força, Paulo. Obrigado, obrigado pela força. Aí, ó. Paulo Varasquim dropou 5 subgifts pro chat. Quem que ganhou? Rebecone está aí, Rebeca, escondidinha. Te acharam, te acharam. Olha lá. Leão, Haas, José Sérgios, Lacaio Ilícito. Lacaio Ilícito, olha os nick, né? Lacaio Ilícito e o Zar Balsaf. One. Balsaf. Bem-vindos. Se tornaram membros do bloco. Membros do bloco. Não tem. Não toma ED, não toma AD na cara. Não fica tomando ED na cara. Mineram bloquitos mais rapidamente. Olha lá, bloquitos só tem aqui. Lá no YouTube não ia ter bloquitos. É... Participa dos sorteios exclusivos para os membros. Lá tem agora, né? Lá tem agora essas paradas também. Então tamo aí, tamo junto. Brigadão, Paulo. Brigadão. E o Paulo ganhou 1.500 bloquitos por cada subgift, né? Não é bobo também, né? Aí no sorteio vai poder pegar mais tickets pro sorteio. O que o Bot tá falando? Virgi, olha o Insta e faz tutorial pra nós. Olha lá, o que é isso? Né? O que é isso? Olha lá, graças ao bloco, comprou zero shitcoins, né? É shitcoins, shitcoins. Beleza, vamos voltar aqui então. Explicações dadas, explicações dadas. Entendi nada. Quem foi que chamou o bot e marcou o Paulo Varasquim? Quem será que chamou o bot e marcou alguém? Quem será? Quem será? Quem será? Né? Ana, se quiser ajuda na estratégia, me dá um toque. Ana do céu, vamos falar. Vamos falar assim. Inicialmente eu vou fazer alguma coisa aí com o Glean, né, algum sorteio grande, aí separar um budget desse mês, né, para fazer uma campanha grande aí no Glean mesmo, para pegar a galera de fora. Eu vou precisar dar uma. Agora eu vou precisar dar uma engordada nos números. A ideia vai ser essa. A ideia dessa proposta no Glean inicial é engordar os números e ver desses números, dessa engordada de números, quantos ficam. Por que isso? Ah, deixa eu já vou até falar por quê. Com o marketing, eu tô entrando no segundo mês que eu tô fazendo aquela estratégia com a empresa de marketing que tá me auxiliando, né? Eu fui olhar os números e o crescimento do canal são 2 meses só, é muito pouco. São 2 meses é muito pouco, tá? É óbvio que é um trabalho de continuidade, mas eu tive 0,02% de crescimento. O que, que isso significa? Por exemplo, no Twitter, eu tive 100 followers no Twitter. 100 e pouquinhos followers no Twitter. Foi 102, 103 followers no Twitter. Mas, eu tive uma taxa de unfollow de mais de 100. No Insta ficou negativo. No Insta ficou negativo. Eu perdi mais do que eu ganhei. Então, assim, é pra progredir inverso não, né? Não é pra progredir pra trás, tá errado. Progredir pra trás não dá, né? Pô, consegui 100 followers. Pô, legal conseguir 100 followers, mas perdi 100 followers. Em outro caso aí no Insta, eu perdi mais do que eu ganhei. Pô, não dá, tá errado, né? Que porra é essa? Que porra é essa? Eu entendo que como teve uma mudança na comunicação, um monte de gente talvez tenha deixado de se identificar. Então, como a gente entrou no segundo mês de comunicação, assim, tem essa revitalizada, né? Dá aquela chacoalhada e aí vai sair um monte de gente e vai entrar um monte de gente.
Então eu vou precisar olhar agora os próximos meses. Mas aliado a isso, eu vou precisar fazer aquele trampo de funil mesmo, né? Entra mais lá na boca do funil e vai ficando quem tiver mais alinhado com a nossa proposta. Então eu vou fazer uma experiência de alargar essa boca do funil aí bastante, né? Faz a barba, André Julião, faz a barba. É, a minha, ela quer que eu faça a barba, só que ela queria pôr fogo, né? Ela queria pôr fogo. Aí, né, pô, aí não dá, né? Não dá. Podia colocar a meta pra ele tirar a barba. Não dá ideia, puta, mano, não dá ideia. Não dá ideia. Qual é? Tá do meu lado ou não? Tá vendo o seu lado, né? Pô, mano. Fazer a barba na live. Olha lá as ideias do Edilson. Olha lá, os caras querem dancinha, os caras querem sauna, querem fazer a barba na live. Vai te catar, mano. Vai te catar. Olha lá, a Ana falou, todas as plataformas do Meta FB estão morrendo. Eu concordo. Eu concordo. Eu concordo. Faz a barba e faz trancinha. Então, deixa a barba e faz trancinha. Takushi, estamos alinhados, Takushi. Estamos alinhados. Eu já tive trancinha na barba. Quando eu montei o Jack Sparrow, eu tinha trancinha. O Jack Sparrow tinha trancinha. Eu tinha feito igualzinho. Né? Proof of barba, né? Cada corte um NFT é uma desgraça, né? Os caras. Né? Mas eu já tive trancinha. Mas não vou chegar nesse nível não da trancinha. Eu tô cabelo preso ainda, cara. Eu podia estar fazendo a live barbudo e de cabelo solto ainda. Né? Tipo, já tá cabelo solto, mano, jogado. Eu tô cabelo preso ainda, eu tô arrumadinho, tô parecendo um cara sério, né? Quem vê assim até pensa e fala, nossa, eu vou levar a sério esse cara, porque quem tem barba branca é sério, né? Não tem cabelo branco, mas tem barba branca. Passa, não passa? Passa uma credibilidade. Teve gente aqui na Estônia mesmo que falou, nossa, depois que você sem barba, você parece moleque, ninguém te leva a sério. Com a barba, você parece um cara sábio. Então assim, enquanto tá enganando os outros, eu vou levar. Então fica a barba aí e vai ficando. Pelo menos a galera se ilude, né? De que é sério, de que sabe alguma coisa e tal, né? Ó lá, Luiz Fábio mandou White Bird, Beard Wise. É, então, a galera se ilude. Então deixa. Sauna Red, que sauna. Sauna sem camisa, mano. Para com isso, velho. Para com isso. Vamos continuar. Palhaçadinha. É Binance. Falando de Binance. Então já expliquei um monte de coisa. Volta pra Binance. Né? Volta pra Binance. Compra terno de cor escura. Ajuda muito. Ah, André Julião. Porra, velho. Fazer a live de terno, meu amigo. Aí tu me lasca, cara. Olha a produção aqui falando. Você podia fazer um dia live de terno. Ah, vão se lascar vocês todos, mano. Eu tenho terno. Modéstia à parte, eu fico bem de terno. Eu tenho um terno azul Estônia. Eu tenho um terno xadrez. Maravilhoso meu terno xadrez. Tenho um terno claro, que eu uso pra evento quando eu vou pra palco. Né? Eu tenho um terno claro. É um terno cinza clarinho, quase prata a cor dele assim. Cara, muito bom, muito bonito. Mas fazer a live de terno, cara, aí me quebra, né? Aí me quebra. Pô, eu já transpiro aqui, cara. Minhas costas, eu fico tudo encharcado aqui na live já normalmente. Fazer a live de terno, cara. Eu vou derreter, cara. Eu vou derreter. Ó lá, o Alex falou que de terno ele fica bonitão também, ó. Ah, eu concordo. Tá de chinelo? Óbvio que eu tô de chinelo. Em casa, cara. Na verdade, eu normalmente dentro de casa eu tô ou descalço ou de chinelo, porque em casa estoniana não se usa tênis, tá? É normal, assim, faz parte da cultura, assim como no Japão, você deixa o calçado na porta e você coloca uma pantufa, um chinelo, pra andar dentro de casa ou fica só de meia. É, mesmo nos escritórios, é muito normal isso aqui na Estônia, né? Então, o nosso escritório antigo lá, você só usava pantufa. Você entrou no escritório, vai por pantufa. A gente tinha as pantufinhas lá, né? Pegava a pantufa lá. Cada um tinha a sua. E só de pantufa. Então, dentro de casa estoniana, não se entra
de, com calçado. Isso é a mesma coisa. Essa regra, eu tenho essa regra também na minha casa no Brasil, desde que eu comprei o apartamento. Há mais de 10 anos atrás. Né? Passou da porta, vai ter que tirar o calçado. Não importa. Não importa. Eu tenho lá a estantezinha de calçados, tal, que fica na porta, porque, cara, é parte da cultura, né? Os japoneses orientais entendem muito disso há muito tempo. Aqui na Estônia também entende muito disso. Aqui tem muita lama. E, cara, puta, sua casa fica muito mais limpa. Muito mais limpa. Tanto em energia, quanto em impureza. Sujeira mesmo, né? Sujeira. Você não precisa entrar com o seu tênis todo... Foi lá, andou, pisou em... Sei lá, no quê... E leve isso pra dentro da sua casa. Não, né? Isso é da porta pra fora. Da porta pra dentro, né? É outra coisa. Então, eu já tenho isso comigo na minha casa no Brasil. Quando eu me mudo pra Estônia, é a mesma cultura. É calçado da porta pra fora. Da porta pra dentro, ou meia, ou chinelo, ou pantufa, né? Olha lá, só secar o pé no tapete. Calçado da porta pra fora. Eu tenho essa regra comigo já da minha vida inteira, né? É um conceito bem dos orientais, mas eu carrego isso comigo já há muito tempo. Então, desde que eu tive a oportunidade de sair da casa dos meus pais e comprar meu primeiro apartamento, o apartamento que eu moro, essa regra foi estabelecida no dia zero. No dia zero. Assim, no dia zero. Aí tem uma sapateira bacana lá. E se pisar no caco de vidro? Uai, por que a pessoa vai ficar espalhando caco de vidro na casa? Né? Não precisa ficar espalhando caco de vidro na casa, né? Olha lá, o Reni Siqueira falou, na Ucrânia é o mesmo rolê, né? Se não tirar calçado, toma esporro do dono da casa. Toma. Aqui, toma esporro. Aqui, toma esporro, né? Toma esporro. Até porque, na época de inverno, aqui a lama é tanta, meu amigo, que você não... Sim. A galera entende, né, o Reni? A galera entende na época do inverno daqui, né, do nosso lado aqui. A galera entende fácil por que tirar o sapato na porta de casa, né? Aqui é normal. Ó, o Helton falou, aqui no Canadá nem entra em casa. Não é, Helton? Se tiver calçado, não passa da porta, né? Não passa da porta. A Dani falou aqui, em casa não dá pra ficar sem calçado. Temos oficina aqui e às vezes vem na roupa cavaco de ferro. Então, Dani, o descalço aqui é muito normal, a pantufa. Então, na porta tem a sapateira, então já fica o chinelo ou uma pantufa. Tem umas pantufas super estilosas, né? Tem umas pantufas mega estilosas. Então, entrou em casa, tira o calçado, deixa na porta... Põe a pantufa e aí você tem o calçado pra andar dentro de casa. E aí vai andar dentro de casa, fazer o que for e tal. E aí, saiu. Nossa, que bizarro. Que aí você tem uma oficina aí, né? É oficina, ambiente de trabalho, né, Dani? Tudo bem, eu acho que dá pra, dá pra entender. Você tem uma oficina. Oficina é ambiente de trabalho. A ideia é que o calçado fique no ambiente de trabalho e fora, o que é casa mesmo... Aí fica sem, né? Tipo, vai levar pro quarto, talvez, sei lá. Mas cada um também, né? Ó, o Reni falou aqui, normal também, o dono da casa já deixa várias pantufas na porta, né? Se chegar a visita, aí a visita põe a pantufa. Eu, particularmente, não tenho aqui em casa, porque assim como na minha casa no Brasil, eu sou uma pessoa difícil. Eu dificilmente recebo visitas. É muito raro receber visitas. É muito raro, muito raro. Né? Eu não tenho costume de convidar as pessoas para me visitarem em casa. Nunca tive. Né? Desde que eu comecei a morar sozinho. Na casa dos meus pais adoram convidar, meus irmãos adoram convidar e tal. Eu não convido. Eu particularmente não convido. Né? A mim convida. De vez em quando, né, também, né? Mas visita é raro também, né? Ter visita, assim. Aqui nunca recebemos, não. E provavelmente não vou receber também. Então não vai ter pantufa, porque não vai ter quem vai vir aqui em casa, né? Não vai ter, não vai, mas não vai entrar em casa. Não vai. Você pode vir visitar. Eu te encontro num boteco, Dani. Não tem problema.
Lá fora eu te encontro. Não, vir pra Estônia? Pode vir. Mas pode vir pra Estônia à vontade. Eu vou encontrar vocês aqui na Estônia. Eu vou ficar super feliz. Eu vou encontrar. A gente vai dar um rolê lá no centro histórico. Eu vou levar vocês lá no, nos restaurantes medievais, né? Vocês vão comer lá um monte de comida medieval da hora. Vão conhecer uma porrada de lugar da hora. Tal. Só que aqui em casa eu não trago ninguém. Aqui em casa eu não trago ninguém. É só isso, né? Lá, coca com pinga, com vodka, o que for, né? Os goró dos caras lá vão tomar os hidromel, vão tomar as paradas lá, tudo, tudo, né? Mas aqui em casa eu não trago ninguém, não. Os caras daqui da história, oh, vamos fazer uma pizzada. Oi, Dilson, quando a gente vai convidar a gente pra ir na sua casa? Eu falei, nunca. Pô, mas a gente vai... Eu vou na sua casa, não tem problema. Se você convidar, eu vou. Só que lá em casa eu não vou fazer. Né? Não, mas a gente vai fazer a festa, chama o pessoal. Eu falei, não vou chamar. Mas por que não? Porque eu não chamo, cara. Por quê? Porque eu sou desses, porra. Eu sou desses. Eu já assumo. Já, eu sou transparente nesse aspecto. Eu sou ranzinza mesmo, cara. Né? É assim que funciona. Vamos lá que eu vou terminar essa pauta hoje. Acabou. Me deixa, mano, né, Mônica? Porra, velho, me deixa, mano. Não vai, não vai, porra. Quer ir no boteco aqui na frente? Vamos lá, cara, vamos num restaurante, vamos jantar, vamos dar um rolê, quer trocar uma ideia, vamos lá, vamos lá. Vamos voltar pra pauta. Pauta. Binance. Binance teve um problema sério. A Binance teve um problema sério aí. Os caras tiveram que combinar com todos os validadores. Mano. Essa parte de combinar com os validadores foi ótima. Foi ótima. Deixa eu pegar o anúncio da Binance, né? Olha só. A Binance Smart Chain, sabe quantos validadores tem no total? Total. Segura a rede, hein? 44 validadores. Sendo que 26 são só da Binance. Então, a rede da Binance total tem 44 validadores, sendo que desses 44, 26 são só da Binance, tá? Pra vocês verem o nível de centralização da história. Eles falaram, redes descentralizadas não são desenhadas para serem paradas, então teve muito trabalho para coordenar a parada da rede. Ai, senhor Binance CZ. Senhor Binance CZ. É brincadeira, mano. É brincadeira, senhor CZ. Que trabalheira, né? Que trabalheira encontrar 19 pessoas ao redor do mundo que vocês foram entrar em contato. Que trabalheira. Que trabalheira. 19, né? 18. É muita palhaçada. É muita palhaçada, né? Mas assim, encontraram uma vulnerabilidade grave em uma das bridges da Binance Smart Chain, BNB Chain agora, né? E tiveram que parar a rede. Deram uma de Solana, né? Deram uma de Solana. Aí eles pegaram, entraram em contato aí com os 18 validadores que eles têm. Com 18 validadores. É o que eles precisaram chamar, né? Entraram com... Então, a gente teve o trabalho todo de chamar 18 validadores, parar a rede, resolver a treta e reativar a rede. A rede voltou. Esse link aqui é do artigo oficial da Binance, falando sobre a resposta ao incidente. Tá? Essa é a resposta oficial. Na resposta oficial, eles colocaram que vão mandar para a DAO agora, vão mandar para a governança. O que fazer com os fundos roubados? Congelar ou não congelar? Congelar ou não congelar? Segundo, vão utilizar o auto-burn da rede para cobrir o resto dos fundos hackeados ou não? Lembrando aqui que foram aproximadamente 100 milhões de dólares que foram drenados da rede, tá? 100 milhões de dólares drenados.
Eles estão pensando em fazer aí na governança, colocar um programa de bug bounty de 1 milhão para quem encontrar bugs significantes como esse. E vão fazer um bounty também para pegar os hackers. E vão já falar assim de até 10% pelos fundos recuperados. Então, se conseguirem recuperar os fundos ou os hackers devolverem os fundos, 10%. 10%. 100 milhões, 10%, tá bom, não tá? Eu acho que aqui tá interessante. Aqui eles não estão de sacanagem, igual os outros projetos estavam fazendo, né? 10%. Eu acho que 10% aí tá ok. Então, qual a explicação? Cadê o código? Onde aconteceu? Nada publicado. Nada. A última publicação oficial da Binance é esta, que foi feita hoje. Tá? Foi feita hoje. Não tem mais informações aqui sobre com detalhes do hack. É, mas eles dizem que se organizaram entre os validadores e resolveram a parada. O que me parece ser muito fácil, né? São 18 validadores que eles têm que conversar, né? 18 validadores. Eu vi alguém que falou ali, ó. O Hitman falou, mas como se os validadores todos fossem amigos do CZ. Mas Hitman tem que levar em consideração que quem controla mais de 50% da rede é o dono da rede, né? O máximo que o CZ fez aqui, que a Binance fez, foi comunicar os caras para os caras não perderem dinheiro. Então aqui é mais ou menos assim. Imagino eu, do lado da Binance. A Binance mantém controle sobre a rede com mais de 50% dos validadores. Certo? Mantém. Então ela deve ter entrado em contato com os validadores e falaram, olha galera, a gente foi hackeado, a gente vai parar a rede. Se você não parar a rede, você vai tomar um prejuízo. Você vai tomar prejuízo. Você tá lascado. Então assim, ou para, ou vai. Mesmo que o cara não seja amigo do CZ, mesmo que ele não goste do CZ, ele meio que não tem opção. Porque a maioria da rede é da Binance. Mais de 50% da rede é da Binance, sozinha. Né? E a Binance faz questão de manter assim. Então, o resto, basicamente, foi comunicado. O resto, provavelmente, foi comunicado só para poder consertar lá o que aconteceu. Hoje, meu, parece que o hack tem a ver com a... O tipo de árvore que eles utilizam, né? Que não é a Merkle Tree. Não sei, B2 Hitman. Não sei. Eu fui atrás dos últimos anúncios oficiais. Eu parei nesse aqui até o momento da live, né? Não sei se depois que eu abri a live teve alguma novidade. Então, agora eu não sei. Se tem alguma informação nova aí no mercado, não tenho ideia. Mas eu vou aguardar aí pra ver um pronunciamento oficial e pegar realmente o que aconteceu. Ah, tem um cara de um tweet explicando. Entendi. Eu não vi. Tá? Eu realmente não vi. Tá? E aí, pra finalizar, as tretas do dia. Essa é boa. Gostem ou não gostem do ETC? BNB, que rede é essa? É a rede da Binance, DMHV? É a rede da Binance. É o que antes era chamada de Binance Smart Chain. Aí eles unificaram tudo pra BNB Chain. E a rede da Binance. Puta, pior que eu leio BNB, só me vem bonobo na cabeça, cara. Eu acho muito mancada. Só penso em bonobo. E aí eu acho uma puta de uma mancada. Olha que você mandou ali. Agora tudo e bug bounty, eu já cansei de passar horas procurando e reportando pra ganhar um valeu final do dia. Tudo é bug bounty. Pois é, Alexei, pois é. Né, tem que ver o que o pessoal tem projeto de bug bounty, ou então entrar em contato antes e falar, olha, encontrei uma vulnerabilidade assim, vocês têm programa de bug bounty? Não tem? Então beleza, valeu, falou. Aí o cara vai voltar e falar, porra, mano, é séria a parada? Aí você tem provas? Tenho provas. Né? E aí, demonstrar, não pode abrir antes o projeto de combinar, fica claro, se não tem um programa de bug bounty, assim, os caras não vão pagar depois, né? É, o blockchain de exchange, MHV, é o blockchain da Binance, que ela tem controle da maior parte dos nós, né? Mais 50% de todos os nós, só tem 18 nós espalhados pelo mundo aí.
E eles vêm, foi, sabe, né? Redes descentralizadas, é difícil de coordenar, porra. Os caras só viraram pros caras e falaram, cara, a gente vai parar a rede. Quem tiver on, se lascou. Porque na hora que voltar, a gente tem controle do consenso, né? Então, o que o pessoal da Binance definisse estava definido. É historinha. Aquilo lá que eles colocaram é historinha, tá? Vamos lá. Tinha uma conta, vamos passar pra frente aqui. Tinha uma conta que era do Ethereum Classic. Tinha uma conta do Ethereum Classic. Que era o ETH Classic. E essa conta foi criada pelo Charles. Lá na época em que houve o fork. Essa conta estava com exatos... Deixa eu achar a conta aqui. Ela estava com 600 mil pessoas na conta. Cadê a conta original? Ela estava aqui. Essa aqui, ó. Essa conta com 600 mil pessoas... Era a conta do Ethereum Classic. Aí o Charles, ele veio com uma proposta lá na governança do Ethereum Classic que foi negada. Essa conta foi criada pelo Charles, tá? A conta foi criada pelo Charles lá atrás. E, obviamente, encheu de gente. Porque era a conta mais movimentada do Ethereum Classic. Aí, o Charles Hoskinson, da Cardano, ele colocou a seguinte proposta de melhoria para o Ethereum Classic. A proposta foi o seguinte. Vamos fazer uma treasury do Ethereum Classic. Vamos fazer uma treasury do Ethereum Classic. Aí todo mundo, legal a ideia. Uma treasury do Ethereum Classic para gerar fundos para recompensar os desenvolvedores. A ideia da treasury até que foi bem vista. Mas a treasury proposta por eles... gerava fundos e pagava só o pessoal, os devs, da fundação dele, da IOHK. E aí, cara, a galera ficou, pá, os devs, tem um monte de gente trabalhando no Ethereum Classic, tem um monte de gente da Cardano? Tinha. O Charles colocou gente da fundação da IOHK pra trabalhar no Ethereum Classic. Ele gostava, tal. Tinha, é fato. E aí, ele colocou essa proposta, só que ela era vinculada a gerar recursos da Treasury que ia pagar só os devs da IOHK. Como se não tivessem devs de outros grupos, como do Ethereum Classic Labs, não tivessem outros devs do ecossistema trabalhando no projeto, né? É óbvio que a galera ficou pá. A galera ficou pá. Não, pô, se é pra fazer uma treasury, tem que ser uma treasury direito, não é pra pagar só a galera do IOHK. E aí a coisa foi se enrolando, várias tretas no Discord do Ethereum Classic. Discord separou, Twitter separou, teve uma treta. Sabe qual foi a última? Ontem o Charles, pra fazer sacanagem, trocou o link do Twitter e direcionou todos os 670 mil followers pra Ergo. Ele trocou o nome, ele trocou o handle do Twitter, trocou o nick no Twitter para Ergo. Juro pra vocês, ele fez essa parada, trocou o Twitter, e aí, obviamente a galera tá pá, né, cara, aí vem tweet de explicação de um, tweet de explicação de outro, mas o que aconteceu é que essa Ergo Platform era o Twitter do ETH Classic, com 670 mil pessoas, que o Charles foi lá e trocou. E a galera falou, porra, Charles, podia voltar, né, cara? Não sei o quê. Falou um monte. A resposta do Charles. Cadê a resposta do Charles? Cadê?
Pô, tinha um aqui que o Charles... Ele fala claramente, cara, o Twitter era meu. Cadê o texto dele? Ó, o pessoal pedindo pra retornar, tá aqui, ó. O pessoal pedindo pra retornar o Twitter. E olha só o que ele falou. Retornar? A conta é minha. Se eu retornar, eu não vou ter de volta os milhões de dólares de desenvolvimento que a gente gastou por anos dando suporte ao blockchain. É, que ninguém quer fazer nada porque quer preservar o status quo. O que não é inteiramente verdade. Óbvio que a galera quer continuar um desenvolvimento, porque o Charles, ele tentou impor uma coisa muito pesada, principalmente relacionada à Treasury. O principal ponto foi uma Treasury que ia pagar os desenvolvedores da IOHK, não o ecossistema do Ethereum Classic. E a galera negou, não passou a proposta. Foi votada, não passou. E aí ele ficou ressentido, porque realmente, se não for para toda a comunidade, não vai ter Treasury. Ele ficou ressentido. O Treasury é o seguinte, DMHV, é uma mudança no blockchain, onde parte dos fees de mineração... Então, quando gera o bloco, aquela recompensa da mineração, tá? Ela seria, ao invés de ir 100% para os mineradores, uma parte é separada e vai para um smart contract da comunidade. Esse smart contract é gerido por uma DAO, tá? Então, todo bloco encontrado na rede, a recompensa pelo bloco, ela não é 100% pro minerador. Uma parte dessa recompensa, ela é separada, vai para um smart contract comunitário, que é gerido por uma DAO. E aí, como que funciona para você tirar o recurso de lá? Você, como dev, apresenta uma proposta. Você quer desenvolver alguma coisa pro ecossistema? Apresenta a proposta, comunidade vota. Se for aprovado, O recurso para pagar o desenvolvedor daquela coisa sai desse fundo comunitário que está sendo abastecido com a parte da mineração. Ao invés de dar tudo para mineração, uma parte é separada. É uma forma de pagar pela sustentabilidade do próprio projeto. Então, o próprio blockchain, ao gerar novos blocos, e dá recompensa, uma parte dela é alocada para um fundo de desenvolvimento. Essa é a chamada Treasury. Tá? É assim que ela funcionaria. E essa Treasury comunitária é para quem apresentar a proposta é votada na DAO, e aí automaticamente, se ela for aprovada, o recurso sai da Treasury e paga o desenvolvimento. Paga o desenvolvedor. É assim que funciona. Numa DAO. Só que, no caso, a proposta do Charles era que houvesse uma Treasury, mas que só pagasse a IOHK. Isso não fazia sentido nenhum na comunidade do Ethereum Classic. Ela foi negada. Óbvio que foi negada. E aí, ele, pra aprontar uma, fez isso, cara. Pegou o principal Twitter que ele tinha criado do Ethereum Classic e trocou o nome pra Ergo. Só trocou o nome pra Ergo. E aí moveu todo mundo, 670 mil pessoas que acompanhavam notícias do Ethereum Classic foram movidos pra Ergo. E ele falou, retornar? A conta é minha. Olha lá, cara, a bola é minha. O cara, nesse tweet que tá na tela, colocando o QR Code aí, tweet que está na tela, ele tá falando, a conta é minha. Eu quero ser pago de... Quantos desenvolvedores não trabalham e ajudam o ecossistema? Qualquer um, de Bitcoin, de outros blockchains, é assim que funciona, cara. O desenvolvimento de uma treasury para pagar todos os desenvolvedores, ele não queria. Ele era contra. Eu participei das discussões. Ele reclamava. Mas eu tô investindo, eu tô pagando, tô alocando desenvolvedor aqui... Quer dizer, pode ser recompensado, mas seja recompensado como todos, né? Vai fazer o trabalho X, vai lá e põe a proposta,
valida, é paga. Mas ele não queria. Ele queria que todos os FIIs fossem aí para pagar, como se tivesse uma dívida retroativa com a UHK. E não faz sentido, né? Ele propôs criar nesses termos. Não existe. Não existe, Rip Magal. Não existe. Ele propôs criar nesses termos, né? E aí, por conta da galera ter negado, que é fato, né? Por conta da galera ter negado, ele mandou uma dessa, fez isso ontem. Trocou o nome do Twitter, do principal Twitter, aí que é o que ele tinha acesso, né? Cara, é muita pirraça, não é? Não é pirracinha? Isso pra mim é pirracinha. Charles Hoskinson pirracento. Charles Hoskinson pirracento, né? Mas tá aí, então. Mas tem uma prova que uma comunidade, um blockchain realmente descentralizado, ele cria seus meios aí pra evitar um takedown da plataforma, né? Da rede. E a rede achou uma maneira de se proteger aí. Seria muito pior, porque depois uma coisa dessa ser implementada e pra voltar atrás depois, porque precisa de hard fork, precisa de um monte de... Pô, tem um monte de desenvolvimento pra botar isso de pé. Não é do dia pra noite, né? Mas assim, a própria comunidade do ETC não permitiu que esse tipo de atitude fosse tomada, o que eu acho extremamente saudável. Perdeu 700, 670 mil pessoas no Twitter? Perdeu. A rede perdeu alguma coisa com isso? O que o George não. Lucas da Cardano tem a ver com o ETH? O George Lucas da Cardano, ele é um dos fundadores do Ethereum. E ele foi o cara responsável por trazer os primeiros grandes investidores. Ele era o cara do comercial do Ethereum. E quando o Ethereum quis começar a desenvolver algumas coisas que ele discordou, ele ficou pai e criou a Cardano. Aí ele saiu e falou que estava saindo para fazer uma rede que superaria o Ethereum em todos os aspectos, porque o Ethereum é falho, que não sei o quê, é desorganizado. Aí falou um monte, né? Aí ele saiu e fundou a Cardano. Então, o que ele tem a ver com o ETH, ele é co-founder do Ethereum. Ele estava lá no início do Ethereum. Era o cara responsável pelo comercial do Ethereum. Parcerias, investidores iniciais, todo esse grupo. Só que no momento que ele quis impor algumas coisas lá e o Ethereum não quis acatar, aí ele saiu fora e montou a Cardano, né? E agora ele vinha apoiando. Ele vinha apoiando. Sempre falei que eu conheço o Charles pessoalmente, né? A gente já se encontrou por duas oportunidades em dois eventos do Ethereum Classic. E... assim, ele sempre foi um cara que falava, cara, eu sou fã do Ethereum Classic e tal, mas a situação com ele começou realmente a ficar desgastada depois que ele fez essa proposta. E a comunidade não queria aceitar. E não aceitou. E não aceitou, né? E por conta disso, aí agora ele mandou uma dessa ontem. Eu achei uma mancada. E a resposta dele é retornar? É minha conta. Eu pus dinheiro nisso. Não tô vendo retorno. No caso, o Treasury, que não foi aprovado, né? Então, por conta disso aí, olha só como é o ecossistema. Lembrem-se disso pro futuro, tá? Lembrem-se disso pro futuro. Lembrem-se dessas atitudes que as pessoas tomam aí. Ah, mas é influência, isso é direto na ADA? Não é direto na ADA. Mas, se a ADA decidir fazer alguma coisa que o Charles Hoskinson não goste, porque a ADA seria teoricamente descentralizada, como será que ele vai se comportar? Ele já teve a mesma atitude pela segunda vez. Foi uma atitude muito similar na época do Ethereum e uma atitude infantil e autoritária agora no Ethereum Classic, sobre o Ethereum Classic, sobre uma coisa que ele detinha o poder e ele está tentando prejudicar. E a ADA é centralizada igual ao ETH? DMHV, agora eu deixo essa pergunta para você mesmo responder. O que você sente? Ah, mais do que a resposta que eu venho a dar. O que você sente depois das ações e últimas ações do Charles Hoskinson? Será que o blockchain da Cardano, a ADA, as tomadas de decisão estão muito ancoradas nas decisões do Charles Hoskinson
ou é um blockchain que tem absoluta liberdade para seguir os rumos e os caminhos que bem entender? Né? Ó, o Fábio. E ADA, né? Pois é, 3.14 ADA. 3.14 ADA. Então é assim, mano. É. Pois é. Pois é. Bom, tá aí essa notícia. Tá essa notícia, eu achei muito de mau tom do senhor Charles Hoskinson. Desceu vários degraus aqui no meu conceito. Desceu muitos, muitos, muitos degraus do meu conceito aqui, senhor Charles Hoskinson, depois dessa infantilidade, dessa tomada, desse takeover aqui no Twitter. Por quê? Porque é meu, eu faço o que eu quiser, né? É, pois é, vai vendo. Pessoas que tomam esse tipo de atitude já uma, duas vezes, será que é da personalidade, do caráter? O que será que é? Né? Aí cada um interpreta da maneira que achar melhor, né? Interpreta da maneira que achar melhor. Certo! Pessoal, lembrando aqui, ó, tem caixa de perguntas aberta no Instagram. Aproveite os últimos momentos que você tem para fazer a pergunta que você quiser lá, hein? Eu ainda vou responder. Ainda vou responder, tá? Deixa lá a caixa de perguntas lá, tá aberta. Só não seja um esquisito, hein? Só não seja um esquisito, tá? Então, eu não vou conseguir, a gente tem um compromisso já, eu e a Miriam, já. É daqui a pouco. Vou perguntar lá, pode? Você já perguntou, Dani? Você já perguntou lá, tá? Você já perguntou lá. É, pra variar, né? Que pergunta que seria da Dani lá, né? Eu deixo vocês tentarem descobrir que pergunta que é da Dani. Olha minhas respostas, porque eu respondi. Eu respondi. Olha as respostas e tenta imaginar qual que é a pergunta da Dani lá. Mas já perguntou já. Tudo bem, você pode perguntar de novo. Mas já perguntou lá, lastrando lá na minha caixa de perguntas, né? Sem esquisitice. Para de esquisitice, tá? Bom, eu e a Miriam, a gente tem um compromisso daqui a pouco lá com o Startup Estônia. Os cofundadores da ETH terão dias contados. Enquanto a BTC briga pela descentralização, outros vão pelo sistema fiduciário. Na lata, Gabriel. Na lata. Preciso, cirúrgico, né? É verdade. E chegamos aqui no momento mais esperado da nossa live, que é o Shitcoin Horse Racing do episódio 312 do Morning Crypto, onde você que está escutando a live nesse momento pode escolher qual criptomoeda vai montar um dos cavalinhos aqui, vai ter a chance de ganhar essa corrida e farmar mais uns bloquitos aí. Lembrando, farmar bloquitos é saudável para você pegar mais tickets para o sorteio da Hardware Wallet que a gente vai fazer, a Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Deixa eu já mudar para 3 aqui. Para poder participar e escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho, é só mandar um cavalinho no chat. Então vamos ver quem vai ser o primeiro. Aí tem 16 pessoas que já mandaram cavalinho. Vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher qual criptomoeda top 100 do Market Cap que vai montar o cavalinho branco. O pé de pano! Mas é ele mesmo, Gabriel Soares Deve. Fala pra gente qual criptomoeda vai montar o pé de pano. O pé de pano. Vai lá, sem racasar. Hedera. Cara, qual que é o ticker da Hedera? Eu não sei qual que é o ticker, Gabriel. Manda aí no chat, eu não sei qual que é o ticker da Hedera. Manda pra nós. É esse mesmo? Não tem aqui, cara.
Tem Agabar, HT, HNT, Hot. Hot, Hot. Agabar? Agabar? Então, Agabar será. Tá? Vamos ver qual que é a próxima. Quem vai montar o cavalinho azul? E quem escolhe aí é o Favillians! Favillians escolhe quem vai montar o cavalinho azul. Tá na mão, meu Deus do céu. Lá vem os ratos de API, mano. CSPR de novo. CSPR de novo. Casper, descobri que é Casper, hein? Quem vai montar o cavalinho do Parmeiro, o cavalinho da palestra? Rico, fazia tempo que não aparecia, já chega montando cavalo na corrida, mano. Fala pra gente aí, qual criptomoeda vai montar o cavalinho do Palestra Itália? BTC, o pai de todos, já tá aqui, ó, Bitcoin. E por último, o cavalinho das ruas, o cavalinho caramelo, aquele cavalinho que ninguém quer. Daniele Morales! Doutora Anne Morales! Não tem pato pra montar cavalinho, mas tem CSPR também. Olá, mas vai no alastro. Vai de alastro. Então, olha lá. Olha só o que vocês aprontaram. Isso aqui é culpa do chat. Se você acha que quem vai ganhar o cavalinho branco montado pela Hedera, Agabar, exclamação bet, branco, e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar essa corrida é o cavalinho azul montado por CSPR, a Casper, tampão do fantasma para montar cavalo aí, exclamação, bet, azul. Ou se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde, o verdão aí montado pelo Bitcoin, o pai de todos, exclamação, bet, verde. Ou se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho caramelo montado pela CSPR também, exclamação, bet, marrom. E a quantidade de bloquitos. Lembrando que ao final da primeira volta, eu fecho as apostas. Então que vença o melhor. E é dada a largada. Sai na frente o cavalinho das ruas. Caramelo na frente de todos. Aí já fecha a primeira volta na frente. Vai ampliando a sua distância. Vai aumentando a distância para a segunda colocação, que é outro cavalinho da CSPR também. Mas o Bitcoin e o Agabar estão vindo na cola aí, ó. E lá vai o Agabar diminuindo a distância. Primeira volta aí, quem passa é CSPR Cavalinho Caramelo das ruas. E continua aumentando a distância aí pro segundo colocado e pro restante. Empurra o Bitcoin! O que quer ganhar tem que empurrar o Bitcoin, mano. Empurra o Bitcoin. Olha lá, olha lá. E varre o cavalinho caramelo para a última volta. Disparado. Ninguém pega. Ninguém pega. Já era. Já era. Como assim, Daniele Morales escolheu o cavalinho caramelo e apostou no azul? Toma! Empurra. Vai ter que empurrar com muita força, mano. Paga marreco com força. E cheio em primeiro lugar, cavalinho caramelo aí, fecha a nossa Shitcoin Horse Race no episódio 312, segunda posição, CSPR também com cavalinho azul, terceira colocação, Agabar, e quarta colocação, Bitcoin, o pai de todos aí. Cara, olha o que Daniele Morales fez, escolheu o cavalinho e apostou no outro, merecido. Merecidíssimo! Primeiro lugar, cavalinho caramelo. Dani, essa é pra você. Paga marreco, passe os seus bloquitos. 5.050 bloquitos de 19 participantes. Toma, merecida. Essa foi com gosto, mano. Essa na boa. Na boa. Na boa. Não é que investir em Bitcoin dá prejuízo, MHV? Apostar no cassinão é prejuízo na certa, meu amigo. Apostar no cassinão é prejuízo certo. Temos o termo, acaso, mas agora temos o termo, danizo. Danizou, Dani apostou, né? Apostou no adversário, not like diz.
Danizou. Apostou no adversário, danizou. Nossa. Toma, né? Toma. Ó, acabei de abrir as apostas aí no ETC. Tá? Pra gente ver na segunda-feira como que vai estar a ETC aí. Se vai estar positiva, negativa, em que pé que vai estar. E aí, eu já vou deixar aqui, ó, o contador. Abram seus aplicativos da Lightning Network neste momento. Já fiquem aí prontos para escanear o QR Code que vai aparecer na tela em alguns segundos. Se virem aí, ó. Se virem. Se virem. O primeiro que pistolar leva. Abra o aplicativo, fica com ele no ponto para escanear o QR Code que vai aparecer em alguns instantes. Estejam avisados, contador tá correndo, são mais 10 segundos, é 5, é 4, é 3, é 2, é 1, é 0, QR Code na tela, QR Code na tela, já levaram? Caraca, mano, já foi! Já levaram! Minha nossa, mano! Que é isso, velho? O maluco por muito ligeiro, mano. Puta, a MHB mirou no lugar errado. Eu troquei o QR Code de lugar, não avisei ninguém. É, quando chega no final da live, tem que dar um refresh na live aí, né? Tem que dar um refresh na live. Muda o lugar toda vez, ó, Dani. Pra ficar divertido, troca o lugar, né? Eu pistolei do lado errado. VAR. Eu pistolei do lugar do lado errado. A ideia foi da produção. A produção virou pra mim e falou, troca o QR Code de lugar aí pra ver o que acontece. Os caras tudo lá no esquema, mano. Pronto pra pegar os QR Code. Aí, mano. É, então, tem que dar um refresh na live aí. Tá, semana que vem eu volto lá com outro sorteio. Tá, essa semana foi legal. Semana foi boa. Ontem teve dois sorteios. Porque ontem eu vacilei horrores. Né, ontem, nossa, cara. Eu peguei e abri a live com o QR Code na tela. É óbvio que pistolaram, né? É óbvio que pistolaram imediatamente a parada. Daí eu fiz outro sorteio, né? Eu fiz tradicional. Então, na semana que vem a gente volta pro modelo tradicional. Tá? A gente volta pro modelo tradicional semana que vem. Beleza? Então, beleza, galera. Bom, lembrando... Tem caixa de perguntas lá no Instagram, aberta. São os últimos momentos lá para você mandar sua pergunta. Eu vou responder tudo assim que eu voltar lá do evento lá do Startup Estônia, tá? Então, galera, obrigado aí pelos subs, obrigado pelos subgifts, obrigado pela sua participação. E o QR Code dos links? Edio 6 Craigright 1, Edio 6 Craigright 1 Dark Mode. Um dia eu vou fazer esse, Kim. Um dia eu vou fazer esse, tá? Vai ter ainda. Um dia vai ter. Faz caixinha anônima. Caixa anônima? Como assim? De pergunta anônima? Dá pra fazer? Eu não sabia, não. Se der pra fazer, eu faço. Não tem problema com isso, não. Eu faço. A próxima que eu fizer lá no Insta, eu vou fazer anônima, então. Aí vamos ver o que... Eu não sabia. Tá? Mas eu coloco na próxima, eu faço anônima. Eu não sabia que dava pra fazer, não. Eu não sabia nem que dava pra, tipo, fazer story sem ter que ficar apertando o maldito do botão lá. Eu não sabia, tá? Agora eu vou fazer com menos ranço. Eu faço lá. Então, galera, eu vou ficando por aqui. A gente se vê na próxima segunda-feira. Espero que vocês tenham gostado do programa. Deixo um agradecimento de novo aqui, reforço pra todos os subgifts, todos os subs, renovações, todos os primes, todos os follows, toda essa audiência aqui que tá construindo o Morning Crypto. A gente se vê na próxima segunda. Obrigado mesmo de coração. Obrigado pelas dicas lá, Kim, pra não precisar mais ficar apertando o botão, né? Obrigado por quem participou aí da caixa de perguntas. Depois eu vou responder o resto das questões lá, as novas. E a gente se vê na próxima segunda, então.
Juízo nos investimentos. Olha lá, eu dei risada, mano. Pegou o MHV lá, eu dei risada. Se cuidem, fiquem seguros. Juízo com seus investimentos. A gente se vê aí na próxima segunda-feira, galera. Amo vocês. Até mais e tchau. Ótimo final de semana. Criptomoeda.